Deusão, Salve família, começando mais um novo Podcast, Para você que não se inscreveu ainda no nosso canal, se inscreve lá, ative o sininho, se inscreve também no canal de cortes, desculpe o atraso, viu que tá maior chuva aqui em São Paulo, eles atrasaram um pouquinho, é, tá e hoje com essas duas presenças ilustres aqui né, menor cabrinha e, e buzeira, a dupla né, é, não deu certo Nino né? Falou que não gosta tá mais de podcast, tá atuagem, né? Bichão. Tá fazendo tatuagem? Tá tarde? Tá e Menor Cabrinha tinha que ser MC você, né? Ah, Menor Cabrinha já foi dos graus, do nada. Né? É? é? Não, mas é. por que, é que é Cabrinha? Moto, por causa do meu pai. Ah, sobrenome. é ah, sobrenome. Ah, entendi. Não, o bobo do pai dele é Cabrinha. É. Mas por quê? Sei lá. Sei lá. Os caras chamam ele de Cabrinha. Até ficou. Já colocou. E ele é o menor. Gustavo, meu nome é Gustavo, não ia ficar nem nada a ver no Instagram. Aham. Uhum. Aí colocou cabrinha. Deu buzeira? Buzeira, eu inventei, mano. Nem sei como veio. Sério? Do nada. Do nada. Meu, era, meu oh, Instagram era Buzeira, buzeira hum. guizeira, Mingalzeira. Tudo zeira. Só de o Joke, não. Só de Joke, não. Meus irmãos é tudo zeira. Aham. Uhum. Mas eu inventei esse nome. Porque meu apelido era Bu. Como? Os moleques me chamam de Bu. Bu? Bu. Bu. Quem é íntimo me chamou de Bu. Uhum. O Instagram é Buzeira. Entendi. Aí eu só prolonguei o Prolongou, nome. Prolongou, né? É... Vocês se conheceram aonde? Faz tempo? Eu, faz dois anos, Brilho. Faz, faz uns dois anos. Ah, Já. pouco tempo, né? Parece é. que é bem mais, né? Foi agora. Foi tempo de estourar na internet mesmo. Sim. A gente se conheceu... É, um, um moleque me apresentou o Cabrinha. O Cabrinha uhum. morava lá no LBL. Santinês. Uhum. E eu tava metendo um macho no Instagram, nas rifas. Aí o moleque falou: tem um molequinho desenrolado ali que dá uns graus de moto. Aí era o Cabrinha. Não dava nem grau, quer dizer, só andava de moto. Ah, mas quando o Bruno pegou a senha já era. Aí ele pegou a senha, né? Sim. Foi é tipo, uma história longa ainda pra você entender, mas no resumo foi esse. Eu tava metendo marcha nas rifas e eu conheci o Cabrinha. Você já gostava de moto também? Sim. Não, meu, meu bagulho era fazer rifa. Sim. Entendeu? Eu tava fazendo rifa. E o Cabrinha, ele era lá da favelinha, lá do Santinês, da onde que vem o Pecinha, assim. Ah, melhor, é tudo era... aqui. É tudo o aí. O esse menor Pecinha dela era... <laughs> quebrada. Tudo do dele Aí eu tava metendo marcha e eu encontrei. O moleque mostrou ele, falou: Mano, esse fez um... eles fizeram um vídeo, Cabrinha e o Pecinha. Aham. Uhum. Cabrinha e o Pecinha. É, cabrinho, é o cabrinho, Pecinha, pecinha aquele menorzinho ali, ó. Aí eles fizeram um vídeo e viralizaram. Que era uhum. um vídeo de qual moto você estava, parceiro? Calander. Calander. Landão. Daí super viralizou o vídeo. É... Você colocou onde? No Insta? No Insta. Eles andando, assim, tipo, eles não, não, não alcançavam nem o chão, tá ligado? Aham. Uhum. Aí os moleques, tipo, o vídeo viralizou porque ele, ele tocava bem na moto. Aí quando eles soltaram, já era. Não tinha nem o um Instagram, bateu 30, né, no dia, né? E bateu tanto. É muita coisa, Lindo, hein? Pensei, é. muita coisa. Como surgiu, assim, essa paixão por motos? Desde sempre? Ah, desde, época, desde quando eu era criança. Nossa, é de bike. Ainda. Não, mas nem nós, <laughs> não. Muito pequenininho mesmo. Já comecei como de bike, aí depois comecei a andar nas motos. Quantos anos quando você começou a andar de moto? Uns 13 anos, 12 anos. Bem novinho, né? Bem novão. Põe o microfone assim, mais pertinho. Bem novinho, andei de moto, comecei. É Tinha moto? uns 13 anos, 12 anos. E aí como faz? Você de, de menor, de moto, não dá problema? A polícia dá parar? Nada. Tem, uns polícia isso. Embaixo, tem uns polícia aqui embaixo, tem uns polícias aqui no embaça às vezes dá uns probleminha, né? Às vezes dá uns problemas. Uns probleminha sempre dá. Uns probleminha sempre dá, né? Sabe quantos anos agora? Tenho 17. Ah, daqui a pouco já faz 18 já. Ah, vou fazer 18 já ano que vem. Já. aí ele tem que aprender a escrever pra tirar. É, entendeu? Pra tirar habilitação. Como faz essa loucura? Você terminou os estudos ou ainda. Não, nem terminei. Ah, na na segunda série. série. Na na segunda, segunda, segunda série. Na segunda... Na segunda... <laughs> <das dez. risos> sabe de qual série eu parei? Na quinta. Ah. ah, pelo menos já sabe escrever, né? Não, não sei escrever, só meu nome por enquanto. Aham. Uh -huh. <laughs> Sério? É. Por enquanto só. Você um não problema. pretende voltar aos estudos? <laughs> ah, não ah, não tem como. Não tem como, né? Não tem mano? como, né? Eu tava falando com ele e com o Nino. Os moleques não querem saber de estudar. Porque, tipo assim, a vida dele já é diferente. Não é igual de uma pessoa de normal, uma... Né? normal, né? Sim. Tipo, é... é ruim pra eles, querendo ou não, é muita gente. É, tipo assim, é bom ter fã, sabe? Mas às vezes até exagera. Então os moleques não tem como. Imagina os moleques na escola. Eles vêm até ter paz. Não ia ter, né? Não ia ter paz, não. Veja os moleques lá na sala. Nossa, Nossa mano. Imagine ele que entrar que agora na escola, ele, desse tamanho, na quinta série. Deus tem do como já tem esses olhos verdes aí, ah. né? Galã, né? Os moleques <laughs> da quinta série tá pensando Nossa, em outras coisas, mano. a mente desses moleques <laughs> é avançada, tá ligado? Como eles, tipo assim, querendo ou não, já teve a fama um pouquinho mais cedo, uhum. não tem como. Acho que até MC larga a escola, imagine eles. Acho que, no caso, tinha que arrumar uma professora particular, né? Sim. Ah, pelo menos pra ela concluir o ensino médio, Vou né? arrumar a professora, tá? Você concluiu? Vou arrumar, tá? Professora aí que já é disponível. <laughs> professora. Né? Vai dar muita é... aula pra mim, tá? Você concluiu tudo, né? <laughs> Não, eu sou estudado. Viu? Bozeira foi até ensino superior, fiz faculdade. Como surgiu esse negócio? Você virar empresário dele e tudo? É... Acho que muita gente... Passou por esse processo que foi o... a epidemia que teve, né? Pandemia, aham. é pandemia. Querendo ou não, o bagulho afetou muita gente e Sim. eu fui um deles. Eu Você trabalho... Trabalhava no aeroporto, né? Que eu trabalhava no aeroporto de Guarulhos. Aí os caras me mandou embora em plena crise. Eu falei isso. Fazer o quê lá? Sou despachante aduaneiro. Tenho registro Entendi. e tudo. Meu sonho mesmo no aeroporto eu queria ser um fiscal. <laughs> Falava, caramba, mano, eu vou ser um fiscal. E fiscal ganhava 15 mil na época, né? Sim. E eu falava, nossa, vai ser 15 mil. E hoje eu faço 15 mil em minutos. E eu até tava falando isso com o meu, meu pai. Eu falei, caramba, pai, meu sonho era ser fiscal. E falava que o fiscal ganhava 15 mil <laughs> no mês. E hoje, tipo assim, querendo ou não, eu perdi a noção do dinheiro. Que eu faço isso às vezes em minutos eu falo, caramba, mano, eu fiz isso em minutos. E é o um bagulho louco. De até de entender, de, de raciocinar. A gente começa a lidar com dinheiro alto, a gente perde a noção do dinheiro. Porque querendo ganhar dois mil reais, né? Mas nada, né? Hoje, tipo assim, é dinheiro, porém não é comparado com o que eu ganho, entendeu? Se comparando com o que você ganha, não é, é nada, né? Nada. Até, até discuti uma vez com, com o Nino por causa disso, que nós discutimos que o quê? é que é novão, né? <laughs> Sim. Aí nós fez, nossa primeira... nosso primeiro sorteio. É, não estava entrando muito dinheiro. Aí os caras falaram, não, mil reais, mano mil reais não dá para nada não eu falei para ele você está doido mano mil reais eu ganho dois eu ganhava dois mil reais uhum. mil reais é muita coisa mas os moleques já se acostumou os moleques não, não acostumou com pouco tá ligado então começou a ganhar muito que era não tipo a gente perde a noção do dinheiro e hoje eu, tipo às vezes eu até quando eu tô perdendo muita noção eu tento voltar na minha origem e falo mano não tem que dar valor tá ligado você e fez são... algum curso, assim, administração, pra saber lidar com o dinheiro ou não? Só a faculdade não, da vida só a mesmo? só faculdade mesmo. Eu fiz a faculdade, tem administração. Ah, você fez administração. É, então. lá uhum. tem. uma tipo, o primeiro ano é, tipo, é, os mais básicos, que tem administração, essas paradas. Porque o meu, a minha faculdade foi tecno, tecno, tecnolo, tecnológico, né? Isso. Você faz um ano... Faz tecnólogo, um ano, né? Tecnólogo. Aí eu fiz um aninho, depois eu fiz, terminei, fiz o comércio exterior, já era. Você começou com as rifas, né? É... Eu tava trabalhando, certo? Uhum. Trabalhando no aeroporto, me mandaram embora. Falei, não sei o que eu vou fazer. Aí eu tinha, ao longo, eu trabalhando, tava, eu, eu tinha três veículos. Tinha uma ideia, um Palio 96, qual era o outro, cara? Um Vectra. Tinha uns carrinhos já, né? É, tinha um carrinho, trabalhando eu ganhava bem, né? Aham. Uhum. Eu trabalhei desde os meus 17 anos. Novinho. E, mano, e, e por incrível que pareça, todos, todos os meus trampos eu sempre fui dedicado. Eu sempre Vai, por exemplo, meu irmão começou a trabalhar primeiro que eu. Uhum. Eu entrei no serviço que ele trabalhava e eu comecei a me destacar. Tipo, meu tio viajava pra China e ele deixava o escritório na minha mão e meu irmão que entrou primeiro. Olha. Tudo que eu fazia, eu, tipo, eu gosto de me, de me esforçar, sabe? Sim. Aí eu falei, vou me, de, vou me dedicar nisso. Aí eu aprendi no, a trabalhar no aeroporto, comecei a, a viciar nessa área, eu falei, mano, agora eu quero o, o topo. Porque o topo é, tipo, virar um fiscal. Que lá no aeroporto, tipo, o fiscal é que tem, que, que dita a regra, né? Uhum. Sempre almejando isso, só que aí, fui mandado embora, eu falei, mano, não tem mais o que eu vou fazer. E as empresas não estavam contratando. Porque a última vez que eu fui mandado embora, eu fiquei 10 meses esperando. É, Nossa, muito eu, tempo, né? Muito tempo. Aí eu falei, mano, não sei o que eu vou fazer da vida. Pensei, pensei, pensei e falei: Pronto, achei vou fazer rifa. Aí eu comecei a meter marcha no Instagram, e nem conheci o Cabrinha. Sim. Comecei a fazer, meter marcha no Instagram, peguei a minha, a minha ideia, troquei numa hornet. Peguei essa hornet. Fez e a rifa. Iniciei. Nossa, demorou. Quantos números a rifa? Mil números. Nossa, demora, né? Porra, demorou. demorou. Aquela rifa demorou. Quanto que era cada um? Era 40 reais. Sim. Mas depois que eu concluiu também, eu falei, nossa, obrigado, senhor. Mas tipo assim, pra falar a verdade, foi mais o pessoal da, da minha região, não, de que eu moro ali, que me ajudou. Porque se não fosse eles... teria dado certo. não tinha né? engajamento, né, no Instagram. E aí comecei a meter marcha na rifa, começou a dar certo. Só que eu falei assim, não, essa rifa eu fiz, porém não foi como eu esperava. eu falei, mano, não quero mais saber de rifa, <laughs> deixa isso pra lá. Só que eu continuei desempregado e eu falei, vou meter marcha de novo, né. Aí as rifa, outras né? foi, mais, foi mais com mais facilidade. É, foi criando um público já foi. no Instagram, né? Aí que depois, tipo assim, eu já tava na minha. Eu já tinha feito da Hornet de outras motos. Aí foi quando eu encontrei o Cabrinha. Sim. Que o eu moleque. Tava lá na o rotatória. Tava, na rotatória <laughs> tava lá na quebrada na rotatória. Eu pequenininho. E moleque... Aí eu encontrei ele. É... O moleque me apresentou a ele. Aí ele falou. Falei, o que que você já fez já? Você faz dinheiro no Instagram? Ele falou, mano, eu nunca fiz, mano. Eu fiz uma rifa. Acho que ele falou que ele fez uma eu rifa. Eu fiz de... uma rifa no papel. Eu falei, mano, deu ruim, mano, essa daqui. Nem terminou o bagulho. Já era, já terminei. Ah. Para mim eu já tinha terminado. Aí, gente deu nessa. Aí ele foi me trombular na tarde. Eu falei, mano, não vai fazer dinheiro no Instagram. Porque eu falei assim, eu pensei comigo. Eu falei, mano, eu sem engajamento. Você tinha quantos seguidores na época? Você lembra? Acho que eu tinha 15 mil. Nossa, muito pouco, né? É, 15 ou 19 mil. Eu sem engajamento, eu consegui desenrolar. Eu falei, mano, ele, como ele tem engajamento, ele vai conseguir fazer a rifa, né? Só que aí quando eu joguei pro público dele, mano, o público dele era só criança na ah, época. Ele não tinha nem como comprar, né? Não tinha. Aí eu falei, mano, não vou fazer rifa. Vou fazer melhor. Todo mundo tava fazendo sorteio grátis, de moto. Uhum. Aí eu falei, vamos fazer um sorteio. Aí o bagulho foi mais diferente, veio bastante patrocinador, porque, tipo assim, o engajamento dele era surreal. Tipo assim, ainda tinha... é, né? é, Ainda é. Mas na, naquela época, até mesmo, tipo assim, perto de alguns MC, ele tava muito. Ele é forte e tava muito forte. Porque, tipo assim, o Cabrinha, ele tinha um Instagram de acho que 130 mil, batendo 60 mil no Stories. Bastante ele falou para mim isso daí. Eu falei, mano, você bate 60 mil no Stories, mano? Ele eu bato, mano, e tal. Aí eu peguei minha Evo, que na época eu tava com uma Evo com a 1.200. Falei, vamos gravar um vídeo. Lá no mec não tinha nem nada de <laughs> carro. Soltei o carro pra ele, aí ele foi acelerar, não gravei, soltou no Stories. Aí no outro dia eu vi, caramba, 70 mil no Stories. Falei, caramba, mano, você é um monte de gente, você acompanha. E tipo assim, o público dele gostava pelo fato dele ser o Cabrinha. Uhum. Simplesmente isso, porque ele não tinha dinheiro, não tinha nada. Não dava tipo, na moto, dos é... outros ainda. Né? É, e ainda. E quando eu. Quando eu trombei com ele, ele fazia várias loucuras, tipo. Postava vídeo fumando esses bagulho bebendo. Falei, Brinha, vamos parar um pouquinho, parceiro, de postar esses bagulho, porque, querendo ou não, é muita criança que tá te vendo, tá ligado? Sim. Porque, querendo ou não, não. Influencia, né? Não tem como, né, as não pessoas, tem como né? esconder, né? Ele veio da favela e, tipo, os moleques tudo. O que ele faz, os moleques de lá faz. E ele foi influenciável. E eu falei, mano, só não fica postando não, mano, entendeu? Aí ele falou, não, oh, tá, já era, ficou, parou de postar, começou a meter marcha no Instagram. E quando eu conheci ele, ele tinha um celularzinho velho, coitado. <laughs> Tadinho. Nossa. <laughs> agora subiu o voucher, né? É, agora já era. <laughs> Agora já era, eu tinha o celular roubado ainda, a Roubado. Sério? Ele foi roubado. preso. eu fui preso com não o celular. Não Chegou de manhã, os caras falaram, falei, ô, cadê o cabrinha aqui pra gravar um eu vídeo Eu assino e tal? até hoje. Como que foi esse negócio de ser preso? Foi mesmo com o celular? Foi. Era roubado? Era Você roubaram. foi pra delegacia? Foi bem? Tudo? Não, foi só pra delegacia. Eu fiquei lá no <laughs> Corrã uns dias. Já... Os moleques falaram, mano, o Cabrinha tá na delegacia. Nem Caramba. postei, eu nem postei pra não queimar eu ele. Eu tava né? em cima da moto ainda, eu tava em cima da moto em dia. e os caras viram que o celular puxou o celular e era roubado. Aí os caras falaram, o Cabrinha tá na delegacia. Falei, como assim, mano, tá na delegacia? A mãe dele tá lá com ele. Aí tipo, ele passou, acho que virou a noite, né? Você virou uhum. a noite, Brinha? Virei a noite. Ele e liderou... a noite fiquei até no outro dia à noite ainda. Tadinho. Aí ele ficou lá, menorzão, na delegacia por causa de um celular. Aí nós fez nós desenrolou a rifa. Não, sorteio, quer dizer. Aí ele foi e comprou o primeiro iPhone dele, que foi um 8 Plus. É. é. Faz é. tempo, né? É. Aí ele comprou o 8 Plus, aí já começou a fluir, já. Eu já fiquei de uma emoção com o iPhone, não. Nunca nem tinha visto um. E já. Era. Foi. Nossa. Você começou a fazer vários vídeos. É. Esse iPhone aí, eu acho que quebrou mais de 10 vezes. Tá. Né? aí Quebrou um monte de vez. Toda hora nessa A hora. câmera uma nunca parceria. ficou no normal. Uma, uma parceria não pro iPhone. Não tinha dinheiro, era só parceria. Só parceria pro iPhone. Só parceria. Toda hora o iPhone dele quebrava. Até hoje quebra. Quebrou? Não, que. tá. Esses mesmo. dias ele perdeu o celular e deu uma bolete aí na rede Você não tem canal no YouTube, ô cabrinho? Tinha não. que ter, né? Com os graus, né? Com é, os... mas é eu... um... Motovlog, nunca pensei em fazer. Acho que tinha que ter uma não, equipe pra não. gravar não. o cabrinha. É, né? Pra gerar conteúdo todo dia, né? Porque ele só quer viver, só ele não quer ficar gravando. Uhum. Só quer viver, Bria. Quer viver? Errado não tá, né? Não é. Tem que viver, né? E andando de moto, acho. Você acha, você acha paz, que melhorou com a mulherada, assim? Com as meninas? Como assim? Ah, de você andar de moto, elas querem dar um grau com você? Eu já nem dou grau com essas meninas. Não? Tudo sem futuro. Tudo sem futuro? <laughs> Tudo sem futuro. Sério? É. Tá solteiro agora? Tô tá solteiro. Não, ele nunca namorou. Nunca namorei, eu sou inamorável também. Nem paquerinha? Não. <laughs> não, mas você é da revoada que eu sei, que eu vi os vídeos seus aí. Oh, nossa, boa, nossa. Você viu os vídeos dele? Eu parei eu um pouco, também. Qual deles? Ah, uns que, não vou falar não, amigo nosso em comum aí, que mostrou. <laughs> Engraçado, hein? Você Engraçado. é desenrolado, hein, moleque? <laughs> nossa, bom moleque. É, É o cabrinha, ele é doido. Olha lá, olha um o um amigo pouco. dele lá. Pecia. Sem jeito o Sem Jeito, oh, o é Sem Jeito assim. era é do ele Vapo, tava, mas no agora já tá casado. Esse nome aí, eles têm esse nome aí no Vapo. Eles é, é o rei do falou. Vapo, ele é o rei do Vapo. É o rei do... Ah, então é. sabe no programa certo, né? No Vapo, é. o rei do Vapo, né? É, o Instagram dele é, é. rei do Vapo. É. Ele é o Sem Jeito. Não, era o viu? Sem Jeito. É, o Sem Jeito era agora sem sem tá jeito. casado. O sem Jeito agora tá casado. Cadê o Sem Jeito? Esse é o chapéuzinho? Esse é o chapéuzinho? Não, o Sem Jeito é esse aqui. Cola, aqui o Sem Jeito. Tá sem tá jeito, né? Tá sem jeito. Sem Jeito tá sem jeito. Chega aí, Sem esse é o sem jeito. é o sem, sem jeito. jeito. Tá sem jeito, do sem, vapo. jeito né? sem jeito, né? É o rei do vapo, você? Você já é, viu a, a linguazinha? Mostra a linguazinha, Não, ó, mostra. linguazinha. Mostra. Como que é? É o vapo. <laughs> é o vapo. É é Bichão era do vapo, agora ele tá, tá casado. casado. Tá casado. casado. Agora. Tá Casou. certo, agora sossegou, né? Agora tá é. sossegado. Quando ele começou a namorar, o Cabrinha falou, bô, ele tá bizando, Bô. Quer, quer namorar, mano? Vai largar eu Ele me abandonou, pô. <laughs> ele me abandonou, oh, mano. Ele me abandonou, pô. Ficou sentido, ele cabrinho. Ele ficou casado, mano. Porque os dois, tá ligado? Tipo assim, eu já tenho a minha mina, então, tipo Sim. assim, era só os dois. Vai pra lá, e cabrinho sem jeito, cabrinho sem jeito. Aí agora o. O cabrinho. O sem jeito largou a vida de. Do Vapo. E agora eu tá... Só <laughs> Ficou Agora todo sem ele. jeito ele. Ficou todo sem jeito. Por que sem jeito? Que você é tímido? Não, é por causa que antes na né, quebrada nós tumultuamos. Falei, Bruno, era menos já tinha umas motas aí. Né? Uhum. Já vinha como, no grau aí, aí ficou sem jeito. Aí eu acho de... que não tinha jeito. Não tinha jeito. Não né? tinha jeito eu como pegar. Aí ficou assim. Sem jeito. É o Kevin. Mas meu nome é Kevin mesmo. É Kevin? É. Olha. Rei do Vapo. rei do Vapo. Era do Vapo. Era rei do Vapo. <laughs> Eu vi o nome, não li agora que eu li. No Vapo, né? É. No, no Vapo, Vapo fio. Você Instagram era colocou... assim, não era? No Vapo. Ah. Por que você que... colocou no Vapo? Ah, por causa daquela música lá, na época. No é Vapo Vapo. É, no Vapo é Vapo. Ah, pra... é, tipo uma meio de funk, <laughs> fica legal, né? Diferente. Sabe o que significa Vapo? Vapo é. É no Vapo, né? Era é o Vapo, é. é Vapo. É. É Vapo. Aquelas coisas, né? Aquelas coisas. No Nizê, conhece o Nizê? Cheguei, NZ. Tava aí, o NZ. Cheguei, NZ. Eles vieram a aqui Zé, num é uma... bando oh, hoje. É o seguinte, o NZ, ele falou assim. Ó. Oh! Olha oh Aqui, ali, ali, Aqui, vamos lá. Tá bonitão, hein? Ele não aí. quer ser mais MC. Aí, rapaziada. Sério? Ele... Não, ah, se não. não. Se colo... os cara falou assim: se colocar a música dele, ele fica nervoso, tá mano. Ele Me fala, dia. mano. Ele fica nervoso, música, nós colocou a música lá, na... lá em casa, lá, ele, ele ficou nervoso. Você é MC? Ah. Não, mas ah. eu falei com ele hoje. Ele falou que quer ser digital influencer, não quer ser mais MC, não. não. MC também, pode, pode, pode. Tem que e ser tudo, tem, né? Ele tem um dom, ele tem, ele tem presença, mas não, não, sei que é que ele tá, não sei o que ele quer fazer da vida. Quer ser MC ou vai eu ser MC? Sou MC. MC. Você nunca pensou em ser MC? Você que cola com os MC, tem o seu set não, lá. Eu acho que não vai bater pra nós, tipo, ser MC. Nós, nós é digital influencer, é outra profissão. Ah. Sim. E Também Você tem que é ter MC. dom, também, né? Senão vai bagunçar tudo, vai virar MC. Acho é tudo, se... né? É. Não, tipo assim, também eu não vou, vou falar isso, porque tem uns caras que é, é digitar influência e tá virando... Tipo, MC, tá, sim. Tá virando sim, MC. Tipo, mostrar. o Pretão tá metendo macha nas músicas. Uhum. Mas não sei se é mais por, por hobby mesmo. Receba seu doce. Receba seu doce. Porque acho que... E o Pecinha? É e né? oh, fala pro seu Pecinha, tá no mapa, Pecinha. Pecinha. Conhece Pecinha? Não. É <laughs> <Chama risos> o Pecinha. É Pecinha? Pecinha vai ser MC. É o Pecinha, cola. Não é Chamei, chama aí, chamei. Aí, Chega chama aí. aí, Pecinha. Ele tava fazendo um bar, né? Ó, o Pecinha é um caras Ele sulus. é muito chucro, olha lá. Ele não bem, ó. Tem vergonha, né? Uhum. Uhum. Chega aí, Pecinha. Não, o Pecinha, ele é muito mal Esses moleques aqui, ó. O Sem Jeito, Cabrinha, eles é tudo a mesma quebrada. E tem o um Pecinha também, ó. Pe... Aí, o pe... ó, pecinha. ó o Pecinha. <laughs> Mó Pecinha, hein? Mó Pecinha. Não, não. <laughs> <Dá tempo. risos> Dá um salve aqui, Pessinha. Um aqui, ó, aqui, dá um salve aqui, ó. Aqui, um aqui, aqui Pessinha. Aqui, ó, dá um salve. abraço do melhor Pecinha. Ah, que, peixe, que bonitinho. aí, é. eu nem achei, não, de pior. Sim. É? Um salve, aqui, pessoal. ó, sua câmera, Olá. Aí, ó. Aí, o Pessinha tá no vapo, ah, hein? Tá no vapo, VAP, hein? Não, o já ah, tá, tá no vapo, hein? o Não, mas é, tipo assim, eu fico pô, feliz pô, porque, é. querendo ou não, o pecinho, eu acho que nem era pra estar aqui mais, mano. Porque ele era muito pra frente, tá ligado? Sabe Sério? Sabe aqueles moleque? É... Folgado. Folgado? Sei. De Deu trabalho, folgado. né? Você é louco. Um dia eu tava entregando o doce, né? Aquela... Ai, Nossa. Você? É. Dia, é dia das crianças, tá ligado? Aí, mano, eu, eu gastei, eu acho que eu fiz uns 5 mil de compra. Comprei só tudo do bom e do melhor. Uhum. Beleza, entreguei tudo. Aí encontrei um parceiro. O parceiro falou, mano, tem esse salgadinho aqui, mano? É, entrega esse restante aqui. Eu já tinha entre... entregado tudo, né? Uhum. Aí eu falei, ah, vou pegar, mano. Só que tipo, não era um salgadinho top, né? Era um mais ou, mais ou menos. Mais ou menos. Aí, beleza. Tava no show, né? No dia das crianças. <laughs> aí quem encontra esse cidadão aqui, eu esse... não falava com ele aqui, tá ligado? Uhum. Eu falava, ô, Brinha, você é louco, esse pecinho aí, mano. Eu não gosto muito dele, ele não. Tá mano. Chucro, ele é Aí né? o Cabrinha falava, mano, ele é chuco, mano. Ele é até chuca até comigo e tal. Aí, beleza, eu tô lá. Aí eu parei o camaro, né? E eu tirei esse salgadinho, né? E eu tô distribuindo para falar, mano, vou mandar pras criancinhas aqui. Aí vem o pecinha. Aí ele viu eu distribuindo o salgadinho e entreguei bem na mão dele. De Ô, você é louco, tio. Tiração, mano. Você tá de camaro entregando o salgadinho aqui que não é nem fofura, mano. <laughs> tá tirando, mano. não. Tá tirando. Tem que entregar o bagulho do bom, mano. Você Olha, tá ousado, né? Eu falei, nossa, mano, eu quase perdi a linha. Eu falei, cara, moleque do caramba, mano. Porque, tipo assim, ele é folgado. Agora ele tá assim, ó de boa, mas ele, ele ali é muito ali é muita malandragem uma pessoa só. Ele sabe jogar sinuca, nunca. sabe jogar baralho, baralho sabe jogar ping pong, sabe boleta também é um não é nenhuma. É tipo é um homem ali dentro ó, do corpo dele, juro para você não faz não até baguio, faz bagulho que adulto não faz, mano. criando só com pessoas mais velhas né também né. É. Vive aí no vácuo toda hora com droga. Dia, parou de usar droga agora. Ele é um filhote de peixe, <laughs> Parou de usar droga. Parou de usar droga, Pecinho? Pai. Parou. Largou. Parou. Largou o, traf... a... o, traf... Largou o traf... ice. ice. Largou o ice. ice. Largou o Ice de Ice. É, tava fumando só Ice. Eu tava fumando muito Ice. Tava ficando tonto. Tava tá ficando tonto de Ice. É. Você nem acredita, né? <laughs> nem acredita, mesmo. Tem quantos anos você? Doze. Parece que menos, né? Não, parece que nós ele... Pa, nós fizemos ele, ele parar que... de usar droga, porque senão ele ia ficar com Ele usava o quê? oxe de tudo aí, ó. Sério? Não, de tudo não, só ice. Não, só ice. <laughs> ah, tá. Né? Só, só ice. ice. Conhaz, bebia, ice. cavalo <laughs> <do> cão, bebia. <laughs> não pode fazer isso, hein, gente? É, não pode. Agora, fala aí, incentiva as pessoas aí pra parar Vai, de usar Pesinha, droga. Vai, fala lá, não, não pode não, fazer não, isso, rapaziada. Fala Fala, <laughs> malandro. Tem que incentivar, malandro, os outros. Fala assim, mano. não, rapaziada, não é pra fazer isso, não, vocês que ah, ah ficou tímido. Ficou tímido. Eu Você é o paizão da molecada, né? Não, eu tento. Mas é, eu a não a tenho jeito. Puseira, não, eu sou pai deles, que eles moram tudo comigo. É, eles não. É ah, agora, mora ele... todo mundo com você? Não, agora é. o Cabrinha tá, tá crescendo, tá crescendo, tá... Fazer um vale agora. aprendendo a... Eles moram comigo. Cabrinha agora tá criando jeito. Agora é o Antigamente tá. era só por Deus, mas agora ele tá... Dá muito um que... trabalho, né? Não, agora ele não, mora sozinho, sozinho, ele mora... Ele mora na minha antiga casa lá, aí ficou Fejuca, ficou NZ. Ah, por isso que vieram todo mundo junto? É, é, eles moram tudo lá na casa do Cabrinha. Bom, hein? Mora todo mundo e é aí junto, tem muito revoada né? lá na sua casa? Ah, só às vezes, só um pouquinho. Às vezes? É, de lei, né? Um pouquinho. Já foi na revoada do Rian? Não. Não? Não, eles que fazem a revoada, os moleques. Os é. moleques não é revoada, é vapo. É, é vapo. vapo? É, <laughs> cara não é arrevoado. Só vapo. Já é. Desde novinho. Não, ainda é novinho, né? É. Mas já tá com cara de velha já, né? 18 já. Lente, lente nos dentes, né? Olho claro. Nos dente, olho claro. É, as Faz sucesso, ele né? Ele gosta de mulher mais velha. Sério? É assim igual eu... você. Assim. Não, é muito velha pra ah. ele, né? <laughs> mais velha quanto? Ah. A mais velha já ficou, que você lembra? Não sei. 30? Não sei. Mas eu pego umas minas grandonas, hein? Ah. <laughs> Dá não. <laughs> Dá não. Peg... Dá não. Não dá, não? Dá, não. Você gosta mais velha, então. Muito é, novinha, você não velho. gosta. Não. Tá certo. Evoluído, Nossa, né? Tá evoluído. <laughs> não, tem gente, tem mulher que gosta de mais velha, né? É igual o Kevin. A maioria, né? né? Ele gosta de, gostava de mulher tem que mais velha. Você é mais velha. Né? O Cabrinho é igual o Kevin também, ele é meio doidinho. Como você se sente com essa comparação sua com o Kevin? Que todo mundo fala, que seu jeito é parecido com o do Kevin e tudo? Ah, não sei. Eu sou meio doidinho. Eu doidinho? Eu quero, eu, sei, eu quero saber de viver só. Aproveitar a vida, é, né? Aproveitar a vida. Tá ligado? É. Tem até medo, às vezes. Porque... Que é muito consequente, assim, né? É, ele faz uns bagulho que eu falo, Brinha, toma cuidado, irmão. Que é. Eu vejo ele, ele, ele é elétrico e imperativo. Sim. Tipo assim. Ele é, já tá assim, né? É, ele é imperativo, ele não para, <laughs> você viu? Uhum. Cadeirinha, ele. Só a cadeirinha mexendo aqui. Pô, ó, hoje pra, pra, ele, pra ele vir pra cá, nossa, mano. que você falou que tá dormindo, né? Nossa, eu tava Ué? dormindo. O Porque pécinha... você vai dormir tarde? Você sem... falou assim, sai de, da, sai de lá duas e pouco, né? É. Não, eu falei, ó, deixei de serviço. Não, falei, serviço, chega falei. aqui umas duas e meia. Falei. Chega umas duas e meia. <laughs> você falou, ah, já vou atrasar. Né? Falei, mano, já se preparei que não vai chegar atrasado. Nem eu, mano, mas eu tava já dormindo. O pécinha, pécinha. já viu me chacoalhando no podcast, brinha, tá te chamando, buzeira. <laughs> eu já acordei, bravo, filha da mãe, sai daqui agora. Eu voltei a dormir, ele já, já bateu lá em casa, já acordei. Ele voltou a dormir. Nós é já... porque eu não sei o que ele tá falando, só sei que ele tá me puxando assim. Ó. Já acordei na hora, mas depois eu já acordei. Aí ele foi você foi dormir viu? de novo? Eu falei, já tomei um banho rapidão e já vamos olha aí, pecinha, mano. Ele tem um podcast, mano. Aí ele falou, porra, vou acordar não, mano. Ele vai me bater, mano. Ele <laughs> vai me bater. Porque é ele é doido. Não, porque ontem eu fui acordar, ontem eu fui dormir tarde também. O que né? você fez ontem? Ontem nós tava no pro louco, eu, pecinha. Lá pelos lados de Mogi. Mogi? Né? Chegou assim agora, tá só Nossa. É. O menino vive, né? E hoje o tempo não tá muito bom, mano. Não, mano, eu tava não com que uma vocês vontade... moram longe. tava com uma vontade de descansar, mano. Falei, mano, eu vou lá, porque ela me convidou. Não, marcou, né? eu já tava eu tava, eu tava... eu tava em como? Eu falei, eu falei já, você, mano, você falou, nossa, que longe, quer ver que ele vai furar? Rapidão, <laughs> aquele pé. E eu falei, mano, eu tava mais preocupado com o Cabrinha, que eu falei, mano, o Cabrinha vai dar trabalho, o Cabrinha não vai ir, mano Aham. Uhum meu Deus do céu. Aí ele veio, Não, amor. no final deu tudo certo, Chegou né? Chegou lá, você falou, vocês estão vindo? Eu falei, mano, ela sabe que o Cabrinha tá tomando banho aí. <laughs> Nossa. Não, banho. é importante que veio, que deu certo, né? Aí, então eu tô no meio do caminho, o Cabrinha tomando banho. Mas já veio como, rapidão, Aquele set lá do buzeiro, eu tava escutando. Lançou esse ano, né? A prévia só que tem no YouTube. É só a prévia. Você, ah, tá Achei no YouTube. Um monte de gente tá lançando. Mas a gente tá, tipo, tentando achar um beat certo pra ela. Um beat mais moderno, entendeu? Porque o beat que foi feito foi um pouquinho foi um antigo. Foi mais um pouquinho perto de tudo. O beat que foi feito foi um, po... foi um pouquinho antigo, entendeu? Entendi. A gente tá tentando achar um beat mais moderno pra meter mais. O Vi que tem dois, né? Tem dois? É, tem um no YouTube, que é o Cadu, o GP. E quando eu fui pôr no Instagram, apareceu um outro, com o Magal, uns outros MCs. Magal? É. Ah, não, eles fizeram um, mas não acho que não. Só pegaram o nome Visionário, né? Isso. Eu vi lá, mas não acho que não tá relacionado comigo, não. Ah, eu acho. Tô... Não sei, né? Eles não me passaram nada. Só se for. <laughs> é, mas é porque o meu nome, o meu. o meu. As pessoas me chamam de visionário. O Anel é o visionário. Como surgiu esse igual do set? Quiseram fazer uma homenagem pra você e tudo? Foi. Legal. Foi o Bruno da Praia que puxou o bonde. Sim. Ele falou, mano, é, vamos fazer seu set aqui já em Costa e tal. Aí já chamou, chamou <laughs> o. <David> o <laughs> Bruno da Praia que puxou o bonde. Cara. É. Aí ele veio. É o carro-chefe, Bruno da Praia. E visionário por quê? você é visionário. Ô, né? salve! Visionário? É, por causa. Ah, que eu enxergo eu além. Sim. Do Daí você normal. colocou no Instagram, tudo, é. né? Enxergo além do normal. Tipo, eu consigo ver. Tipo, eu tenho. Eu sempre. Eu acredito que é um dom, né? De você enxergar as coisas antes de acontecer. Como, por exemplo, Cabrinha. Por exemplo, Nino também. Entendeu? Até mesmo eu. Eu enxergo e falo, mano, vai dar certo. Quando eu vejo que não vai dar certo, eu já nem insisto. Entendeu? Mas quando eu peguei o cabrinha, eu falei, caramba, mesmo ele já tendo visualização, falei, mano, eu vou trabalhar esse moleque que eu vou fazer ele estourar, mano. Tá ligado? Mais, né? Mais. E, querendo ou não, eu fazendo ele estourar, eu no automático eu estouro, entendeu? E aí apareceu até o Nino também. Foi Nino, tudo juntos três, né? O Nino veio da Zona Sul. O Nino também não tinha muito seguidor. Uhum. Aí eu trabalhei a imagem dele usando os seguidores do Cabrinha. Entendeu? Eu peguei é, fiz um vídeo do Cabrinha, do Nino e o Rian, meu primo. Coloquei o um vídeo no, no ar, né? E falei assim, mano, vocês vão. Vou gravar vocês. Eu fui, eu fui na, na moto segurando atrás. O um moleque e eu só gravando. Eu falei, mano, vou fazer um vídeo top, top. E, o moleque, e esse vídeo vai viralizar. Aí eu soltei a CBR na mão do Nino. Cabrinha. Não, o Cabrinha tá de tá CBR. o de meota, não, tá de meia. Ah, é, tá onde? de meiaota. Tá de meiota, o Nino de, de O Nino CBR. de CBR, meu primo de 1200. E eu com o maior medo, mano, de os polícia pegar eles, porque senão ia estar tá no BO. Ia dar bolete, né? Ia dar bolete, porque querendo ou não, as a... duas motos eram emprestadas, três motos eram emprestadas, duas estavam com Mas eles. Não tinha nenhuma moto ainda. É, eles não tinham moto. Só 1200 você tinha. É, eu tinha 1.200. Uhum. Aí eu falei, mano, se os polícias pegar uhum. já era. Mas se os polícia não pegar o bagulho vai viralizar de uma tão for... tal forma que já era. Eles vão parar e. Para viralizou, a rede. né? O bagulho viralizou, mano. Deus tipo, mano, Deus parou tudo naquela hora. Por mais que era um bagulho errado que nós estava fazendo. Uhum. Nossa, parou. A internet não deu, não. Mas parou tudo. Que eu falei, mano, não vai fazer esse vídeo. E os moleques queriam aparecer, mas eu falei assim, mano, infelizmente não vai dar pra vocês aparecer porque eu tô. Eu tô imaginando isso, tá ligado? E se vocês entrarem, vai confundir a mente muita moto, tá ligado? Eu quero só que eles foquem nas pessoas. Quero o Nino, Cabrinha e meu primo. Eu falei, quero que eles foquem neles. Mas como o Nino e o Cabrinha era menor e meu primo já era um pouquinho maior, os dois se destacou mais, entendeu? Sim. E aí, quando soltou na rede social, o Nino acho que e já pouco... bateu. o Nino já bateu 100 mil. Aí, eu até falei pro Nino, eu falei, Nino, se você bater 100 mil. Eu vou pagar para você é, colocar você num sorteio. Aí ele bateu 100, paguei, ele já subiu para 200. O Cabrinha, já, acho que já no automático quando ele soltou o vídeo, já bateu 200. Aí eu fui, paguei também pra ele. Tum. aí ele ficou com 300, Nino com 200. Aí os moleque já começou a ficar mais conhecido. E por enquanto eu tava só por trás deles, tô fazendo todas as mídias. Aí chegou um determinado dia, eu tretei com o Nino. Por que essa treta? Porque o Nino, tipo assim, é, o Nino, ele é um moleque de sonhos. Foi isso que ele falou para mim no dia que ele brigou comigo. Tava, tava eu, cabrinha, Nino. Tava, tava num bonde da hora. Aí eu falei assim, mano, agora eu vou ajudar mais um, que era o Biel Toque, né? Uhum. E eu tava querendo, tipo assim, estourar um moleque por vez. Aí eu trabalhei a imagem do cabrinha. Aí eu falei, o próximo vai ser o Nino, trabalhar a imagem dele. E uhum. o próximo vai ser o Biel. Mas o que acontece? Conforme a gente ia. Trabalhar na imagem, tinha sorteio. E o sorteio era o que envolvia dinheiro. E no início do dia a gente fazia dinheiro. Eu pegava uma moto, fazia um sorteio. Eu e o Cabrinha. É... O primeiro sorteio foi eu e o Cabrinha. Os dois Biel. no Instagram, o Sim. mesmo. É, fazer uma foto oficial, ganhou o dinheiro, uhum. certo? Aí no outro sorteio foi eu, Cabrinha e Nino. Só que podia só <laughs> ter até três pessoas. Aí, como eu já tinha ajudado o Nino, eu falei, agora é a vez do Biel e aí tipo assim é... não dava mais para colocar mais gente então seria eu cabrinho o eu cabrinho e o Biel e o Nini ia ficar de fora mas não pelo fato de ele ser menor ou maior tá ligado é porque essa era a ordem que eu usava a imagem dele que como ele tinha mais engajamento eu usava a imagem dele aí tipo assim esses bagulho começou a deixar o Nini mais sentido entendeu e aí ele começou a gravar uns vídeos com os caras Lá da Zona Sul e os caras era YouTube e tal. E o Nino começou a se afastar um pouco. Aí, aí, tipo, um dos motivos que eu peguei uma Hornet, mandei o cabrinha da Grau. O Nino falou: Ei, mano, você nem me levou, mano. Eu falei: Não, parceiro, eu não te levei. Porque eu fiz isso daí mais pra gente entrar mais patrocinador. Porque o cabrinha ficar com mais engajamento e entrar patrocinador. Aí eu vi que ele começou a gravar vídeo com os caras. Aí ele perdeu o Instagram. Aí eu falei assim, vou, vou recuperar seu Instagram. Só que os caras falaram, não, nós que vai recuperar. Mas como eu era empresário dele, eu tipo, não entendi da parte dos caras, entendeu? Por que que, ele, ele ia, é porque que os caras se propôs a recuperar o Instagram. Aí nisso a gente começou a entrar em um atrito, que eu falei assim, mano, eu sou empresário do cara, tipo, não tem que ele recuperar, entendeu? Hoje a gente se fala normal, mas eu, eu acredito que isso foi um... Eu sempre falo e sempre vou exaltar isso. Por que que acontece? Esse atrito afastou o Cabrinha e o Nino e eu, só que eu tava com o Cabrinha, certo? Eu fiquei continuei com o Cabrinha e o Nino ficou com outros cara. Então gerou uma certa concorrência. Hum, entendi. Ficou Cabrinha de um lado e Nino de outro. Então querendo Meio ou não, uma rivalidade. Né? Uma rivalidade. E rivalidade querendo ou não você pode pode você pode pode ver em todos os casos aí quando tem rivalidade gera uma audiência porque todo mundo fica nesse nesse bolinho aí quem é melhor quem é melhor então, tipo, ficava... Nossa, polêmica, é polêmica, né? É, quem é melhor, Cabrinha ou Nino? Quem sabe da grau? Cabrinha ou Nino? Quem vai lançar uma moto? Cabrinha ou Nino? Quem é melhor? Ficava nesse, nessas brisas aí. Quem é 01, 02? não sei o que, não sei o que lá. Rei do Vapo, rei, sou o carro chefe. <laughs> ficava nessa brisa e o bagulho ficou só nisso, só nisso. Aí o Nino lançou 310 e o Cabrinha lançou uma Hornet. Aí o Nino lançou, não lembro mais, XRE. Não, o Nino lançou a XRE outro o Cabrinha lançou a XRE. Aí ficou nesses bagulhos, tá ligado? Hornet, 310, Cal. Aí o Cabrinha lança mais evoca. Aí o bagulho ficou tomando uma proporção muito grande e os dois ficou crescendo. E isso daí, tipo, por isso que eu falo que Deus sabe o que faz. Que Esse até mesmo na nossa tá briga, juntaram, mano, até hoje. que é até nosso... mesmo na briga... Isso fortaleceu, né? Isso fortaleceu. Fez com que os dois crescessem, entendeu? O Nino estourou. Hoje o Nino, tipo, querendo ou não, o Nino tá estourado. Cabrinho estourou também. Graças a Deus, né? Entendeu? E eu também. Você vê como que Deus e um ajudando tá o outro, tá né? Todo mundo estourado, e tava um amigo tudo escrito, do outro. entendeu? Tava tudo escrito. Tipo, o bagulho, uma coisa ruim se tornou uma coisa boa. E depois, num determinado momento, tudo voltou normal. Porque o Cabrinha tava brigado com o Nino. Os, os, tipo, o Cabrinha hum. já tava falando: mano, eu vou pegar ele eu vou bater nele, mano. Quero trombar ele eu vou bater nele. Não, era mesmo. <laughs> Com a né? Ele, ele postava as histórias do Menor Cabrito. Era, é, mano, seu cabrito. Ele ficava ele atiçando, ficava eu falei, mano, eu vou te pegar, aí, moleque. Você vai ver, mano. Aí, ele, aí falava, ele vem, eu tô aqui te esperando em tal lugar, pode ir colar. Chamava a noite. Aí, aí, aí o Cabrinha falava assim, mano, e o Cabrinha não ficava postando, o Cabrinha chamava ele no direct. Falou: essa vai ver quando eu te trombar no seu Kerno. Né? Ele já postava. <laughs> falava, vem e tal, tipo, provocando ele. E o Cabrinha é louco pra. Tipo, porque o Cabrinha não é de ficar de gravando, o Cabrinha é de fazer, tá ligado? Ele falou, mano, eu vou pegar ele, vou bater nele, mano. Mas Tem se o de... um contrário, pessoalmente, nessa época da briga? Como assim? Não, não se trombou. Não... não. Não, não se trombou. Acho que se trombasse ia dar merda mesmo. Ia dar ruim, né? Porque o, ca... o Nino também já é desaforado, o Nino também é... ia <laughs> é querer bater nele. E eu tenho um vídeo dos dois pequenininho. Brin... Sério? Brincando, brincando já. <laughs> brincando, brigando já. Não, brincando na, é... na do Biotoque. É... é, de lutinho. Pra, que... pra ver quem ia andar na moto. É. E eu acho que se os dois se trombassem naquela época, os caras iam brigar. Eles iam brigar os dois. Porque eu não tava muita informação e tava um, tipo, um querendo ser mais que o outro. Aí ele falei, mano, se os moleques se trombar agora, um dia, no, no ano novo, eu acho. Nós estávamos lá em Peruíbe. O Cabrinha estava em outra praia e o Nino tava na praia que eu tava. Aí o Cabrinha falou, é, os moleques chamaram o Cabrinha para ir vir pra praia e o Nino tava lá. Eu falei, vixe, mano, não vai dar ruim isso aí. O cabrinho já chegou estranho, tá ligado? O olhão vermelho, assim, ó, ele tava tipo diferente. Aí eu fui falar com ele, ele já tava meio. até me estranhando. Aí eu fui e falei. Falei, Brinha, fica suave e tal. Aí ele, ele falou, dá a moto aí, pegou a meiota, saiu com a, meio, com, a com a meiota, atrás do, do Nino, pra encontrar o Nino e não encontrou o Nino. Aí pra você ver como que deu. Aí. Sim, saiu sem capacete. Eu saí sem capacete, mano, Saiu sem capacete. Aí trombou a polícia, deu fuga. Falei, mano, meu Deus do céu, mano. Falei, vai dar merda esse bagulho aí. Já fiquei como agoniado. Louco pra ele parar, mas quem faz ele parar? Não, não para, não, né? Aí eu. Mandei tudo com... a praia. Aí ele pegou a, a Hornet dele. Não vou, vou sair com a Hornet. De manhã já. Já deu novidade, daqui a pouco eu tô lá em cá, eu tô lá no, na, na praia, já tô ouvindo o barulho de rocan Aí os Rocam parou bem na onde que a gente tava e pegou um moleque dessa minha Ele meia, tava vindo comigo. O, o cabrinha, ele deu um grau na frente dos rocan Quando ele deu um grau na frente dos rocan ele acelerou e os moleques que tava atrás foi pego. Vixe. <laughs> Aí os moleque que foi que tava atrás foi pego. Resumindo, a moto foi presa, já <laughs> tipo assim, só tinha duas motos lá pra nós andar. Essa moto foi presa. Aí essa moto aqui, que eu já falei, mano, vai dar... vai dar. Tipo, Pelo ritmo que tá indo, quebrou... vai acontecer alguma merda. Aí a moto não foi, estourou... A cabo da embreagem. A cabo da não, embreagem. Casar, né? foi, foi a única forma de parar ele. Tipo, foi Deus que parou ele, porque eu já vi que ele tava... Ia fazer merda, entendeu? Tipo, não sei o que ele ia fazer naquele dia, mas ele tava estranho. Aí eu falei, ufa, já era, sossegou ele. Aí ele ficou lá de boa no, no, na casa os moleques e sossegou ele Fiquei só de casa, de piscininha é, quentinha. porque senão não ia parar não e aí, você tomou muito em quadro já na sua vida? tomei vários já e aí, como que é? ah, suave, tem uns policiais que reconhecem tem uns policiais que não reconhecem, tem uns policiais que é folgado tem uns policiais que já quer folgar é... <laughs> tem uns policiais que quer dar, dar uns tapão sério? Ai, já aconteceu? Que, já, final de baile já tô um na cara da polícia <laughs> Olha! Você vê, ó. O bagulho é louco. Você vai muito pra baile? Você gosta? Mais ou menos. Eu gosto de baile também. Gosto lá no Pantanal. Vou lá no Pantanal. Dia de domingo. É bom? É bom. Onde que é? Vou pra lá desde criança. Desde quando eu comecei a andar de moto. Meu vídeo estourou lá no Pantanal. Tá certo, Pejuca? Meu vídeo estourou lá. Não tem nem como. Do lado da minha casa. Você nasceu aonde? Nasceu lá na Sartinei. No hospital. Na Olha, sabe o nome do hospital. Santinês. E Buzera, como você começou nesse negócio dos sorteios? Assim, é legalizado? Já deu muita merda pra vocês? De falar que é ilegal? Não, e mas tal? quando foi no... que os policiais falaram que não foi legal, quando os caras levou a que os nossos bagulho. É, quero não, não, tipo assim. É, a gente comecei a meter marcha no sorteio. E, tipo, hoje quem faz tem que ter uma autorização, sabe? Ah, entendi. E como o... que é essa autorização? É pelo SECAP. Ah, tá. Tem que ter uma autorização do SECAP. Ou uma, uma autorização estrangeira. Porque se você é, tiver uma autorização estrangeira e o seu site for de imigração estra estrangeira, uhum. é, tem uma legislação que permite que você faça dessa forma, entendeu? Porque a partir do momento que você compra online, é, por exemplo, você joga na roleta, que nem a roleta no Brasil é ilegal, certo? Mas, Mas se a... algumas são legalizadas ou todas são ilegais? Certo? Não, no Brasil em si a roleta é ilegal. Entendi. Porém... Como a roleta, o site que, que, que tem o, o jogo da roleta é estrangeiro, e você tá jogando no site, uhum. você, a, a legislação que acaba atuando é a legislação de fora, não daqui. Porque você tá jogando online, entendeu? Então, então a, a, a rifa em si, se você for fazer rifa, sorteio, você tem que contar com a... O site tem que ser estrangeiro, entendeu? Entendi. Ao contrário disso, só se você fazer via Secap. Então... Quando aconteceu esse negócio, eu fui, fui para a delegacia. Aconteceu esse... a situação, né? Da polícia lá na sua Sim, casa, passou na televisão, né? Levaram tudo, tudo meu, levaram os bagulhos do meu. Mas por que foi isso? Foi denúncia? Esse é, eu cara... acredito que foi, porque logo antes de acontecer isso, tinha acontecido com o Klebinho, né? Com o, Clébinho, né? o Wesley o Alemão também, acho que aconteceu, né? Foi também. É. Eu fui, foi o Klebinho, depois foi, foi eu e depois foi o Wesley Alemão. Aham. Uhum. E, tipo, pela ordem, eu, eu não achei que isso seria eu, tá ligado? Porque tinha muita gente que fazia também, que tava <coughs> na frente. Só que aí os caras não me colocou só isso, <coughs> entendeu? Os caras colocou lavagem de dinheiro, formação de quadrilha, colocou uma parte de coisa que, tipo, sem, sem lógica. Como foi? Você acordou, a polícia <coughs> já tava lá na sua casa? Então, no dia que aconteceu, um dia antes de acontecer isso, é, vem os polícia. Uhum. Polícia civil... Foi lá na minha antiga casa e eles falaram que queriam saber como que funcionava esse negócio de rifa, com quem que eu, com quem que eu tava envolvido e tal. Uhum. Aí eu já fiquei cabreiro, né? Eu falei, mano, não faço nada de errado, não. Se quiser saber como que eu faço de rifa, eu vou lá e vou fazer. Aí eles me deram uma intimação escrita no papel e pediu para eu comparecer, né? Uhum. Aí eu falei, beleza, eu vou comparecer. E nesse dia, é, eu já fiquei cabreiro, né? Falei, mano, o que, que esses polícia quer comigo, mano? Uma loucura, né? Do nada, né? É, do nada. Mas não foi os polícia que me pegou. Foram outros polícia Tipo, ah, uma, alguém denunciou. Entendi. E os polícias, tipo, queriam conversar comigo. Não sei qual que era a maldade dos polícia, porque a intimação era, tipo, pra... escrita, assim, né? Uhum. Aí eu falei, mano, já fiquei cabreiro, falei pro Cabrinha e tal. Falei, mano, os polícia estão tá querendo eu conversar dormindo, comigo, eu mano. Eu tava dormindo lá em casa. Foi. Tipo, não, policiais. esse daí foi quando invadiu Ah, pensei que foi você um dia antes. O um dia antes, os cara foi Aí beleza, já Você ficou meio assim Já né? fiquei, é Você falei, tava cara... de moda, eu um Brinha, os caras vão vir pegar nós já é... Os caras vão vir pegar logo nós, brilho. Você é louco, tá suave eu Não foi. quero saber de nada Foi mesmo, eu falei pra ele Eu tava sentindo o um bagulho Aí beleza Aí eu fui dormir E mano, eu sempre eu tenho um sono pesado Eu durmo já era Capotei já era. Só que nesse dia eu comecei a ter insônia. Eu não tava conseguindo dormir bem. Toda hora acordando no meio da madrugada, acordando. E tipo, uma sensação ruim, sabe? Três horas da manhã eu acordando, tipo, do nada. Nossa, mano, o que tá acontecendo? Quatro horas da manhã, eu falei, caramba, hoje o dia tá estranho, mano. Eu não sei se é porque aqueles polícia... Fez com que eu ficasse assim estranho, porque eu fiquei. Fala, ah, mano, o que, que esses polícias querem comigo que eu não fiz nada, mano? tipo eu já fiquei com uma, com uma opressão, né? Sim. Mas eu não sei se era Deus me avisando. Por quê? Porque quando os polícia bate na minha porta, eu escuto barulho. E eu não sou de escutar barulho. Eu durmo já, era. Eu acordo, tem dia que eu acordo meio-dia. Não tem como. Aí o que acontece? Quando eu escutei o barulho, eu já na hora peguei o celular. Eu puxo o celular. Eu falei, bicho, mano, eu falei, senhor do céu, mano, os polícia, já já coloquei a mão pra cabeça, falei, vida, os polícia tá, na... tá aí, vida. Aí ela falou, que, vida? Eu falei, vida, os polícia. Eu já fiquei como, desesperado, eu falei, mano, seja o que Deus quiser. Aí eu falei, pega o celular e grava, porque eu não sei qual que é a maldade Sim. deles, mandei ela pegar o celular e gravar. Quando os policiais entra, eles nem vê, mas eu já tava esperando por eles. Aí eu vi eles pulando o portão e eles não me viram. Eles desceram eles e saíram correndo. Aí eu vi um correndo, aí eu vi mais um correr. Aí eu fiz assim pra ele assim: ô senhor, beleza e tal? Eu falei, não, falei, não devo nada, mano. Sim, não fiz nada de errado, né? Falei, fiz assim pra ele, ele falou: vai, vamos pra cabeça, vai, vamos pra cabeça. Eu falei: não, senhor, eu tô de cueca, senhor. Tô armado, não, tô de cueca e tal, tá, tá tranquilo ainda entra pra dentro, vamos pra cabeça, dá seu celular. Já era, você perdeu. Eu falei, não, tá suave, senhor. Tá, tá tranquilo, vou dar meu celular. Aí eu fui e dei meu dei meus, meu aparelho celular, pegou notebook e tudo. Só que o vídeo que tava gravando tava no celular da minha mina. Minha mina não tinha nada a ver com a investigação, Sim. entendeu? E aí a minha mina gravou esse vídeo. Uma. Uma. Tipo assim, já, tava, já tinha acontecido muita. Muita gente me... Postando, falando, ixi, o Buzeira foi preso e o bagulho já começou a viralizar na internet. Aí eu falei, caramba, mano, por que eu, senhor? Porque, tipo assim, na lógica, tinha muita mais gente. Tipo, tinha gente mais forte que eu, que tava fazendo a mesma coisa que eu na minha frente. Não que eu tava desejando mal pra, pra eles, entendeu? Mas, tipo, não, não tinha lógica ser eu. Aí eu falei, beleza, mano, embora Ele me explicou que tava acontecendo, falou que tinha um mandato já para na minha casa, me tratou bem, o... o policial que me pegou lá, foi o Fernando, me tratou bem e tal. Falei, não, tá, tá tranquilo. Até chorei na frente dele. Eu falei, caramba, mano, não tô entendendo isso, por que vocês querem me prender e tal, mano? Ele falou, mano, a gente tem um. É, foi ordens superiores, entendeu? É assim que funciona. Falei, não, de boa, senhor. Falei já, fiquei no maior raiva e tal. Só que meu... os meus veículos não tava nenhum em casa. Tava tudo na oficina. A sorte, né? Sorte não, porque prendeu tudo. Sério? É, porque eles foram na oficina prender. Porque eu colaborei <laughs> com eles. Entendeu? Porque, tipo assim, eu falei, vamos lá. Vamos lá na, na delegacia. Não, vamos lá na oficina lá pegar os veículos. Fui na casa do Cabrinha. Falei, irmão, os polícia tá aí, mano. Vai levar seus bagulho, Entendeu? Já dá tudo aí, deu o celular dele. Pegou. Tudo que tinha dele, levou. Nossa, que loucura, 15 anos, né? Eu acordei. cara o policial falei, o policial, mano, cadê sua moto e seu carro, tio? Mano, o senhor tá, a moto tá aqui, ó. Mas por que você vai levar minha moto? Vou levar. Aí o buzeira já veio falar comigo, Brinha. Os falei, já levar, era com... já era, Brinha. Eu falei pra você, Brinha. Aí o policial já abriu a garagem, já levou minha moto. Aí que eu vi levando minha moto, cadê o carro? Já foi buscar o carro também. Aí. Eu falei, ah, mano, já era. de 200 e Voke aí, né? Falei, já era, perdeu, mano. se perdeu o bagulho, vambora. Só que aí eu, eu, o bagulho tava começando a repercutir. E nessa hora que eu, que eu saí, eu tenho. eu sou tipo... Tenho educação, tá ligado? Quando eu vou falar com a polícia, e eu tenho mania também. Eu coloquei a mão pra trás. E muita gente tava me julgando achando que eu tava sendo preso. E eu Sim, não tava sendo preso. Parecia, né? É. Eu tava com a mão pra trás. E eu com a mão pra trás, fui lá. Falei, opa, entrei bem na hora quem aparece. Tipo, carro de reportagem na rua. Nossa. A Record. E a moça já começou a me fazer. Passou na várias... cidade alerta, não foi? Foi, ixi, passou em um monte de lugar. Aí a mulher já começou a me fazer um monte de pergunta. E um dia antes, eu já tava, por causa daqueles polícias, já pensando. Eu falei, mano, se acontecer de eles ficar me perguntando, eu sei o que, que eu fiz, o que eu fiz ou não de errado, entendeu? Que eu, se eu fiz certo ou se eu fiz errado. Aí a mulher começou a falar um monte de coisa, esses apartamentos. Eu falei, moça, nem tem apartamento, você está tá equivocada. E esses carros aí que você compra, essas viagens que você, que você fez. Eu falei, eu, falei, eu fui para Dubai. Sim. Tipo, tipo, fui irônico com ela, porque eu vi que ela estava querendo me tirar, estava querendo, tipo, jogar o assunto para outro lado. Eu falei assim: vou tratar ela com ironia. Tá certo. Tratei ela com ironia. Eu falei, fui para Dubai aí o, os, o outros cara da uns cara da reportagem começou a, no programa falando assim aqui a podreza na cadeia eu nem, nem tava sendo preso vai ser preso não, assim. eles fala tipo se fosse um bandido você é, é né? tipo me tratando igual bandido eu falei não ah, tá tranquilo eu falei eu sei eu sei quem eu sou não tenho passagem pela polícia e não vai constar nada vamos embora aí a mulher tipo querendo é, me pegar no erro sabe é é tudo ilegal não sei o que que você faz Falei não, não tem nada ilegal eu trabalho assim, entendeu e o que eu faço eu ajudo muita, muitas pessoas o que nós fazia e que muitos faz não tem um reconhecimento correto entendeu porque a gente está ajudando vidas e muita gente tira nós como bandido sim mas quem é que proporciona quem é quem é que proporciona isso tipo você através de um pagar um determinado valor você ganha uma moto você ganha um carro entendeu você adquirir um bem e a gente estava sendo e eu falei caramba mesmo ajudando muita gente, eu tô sendo mal visto, mano. Eu tô ajudando os outros, eu não tô, eu não tô lesando os outros. As, que eu, as coisas que eu fazia, eu entregava. Beleza, se eu fosse um golpista da vida, vá, ah, peguei, fiz um bagulho lá, peguei o dinheiro e sumi com o dinheiro. Não, eu colocava a minha cara lá, falei, fazia um negócio em pró as pessoas, para ajudar as pessoas e no automático eu tenho que me beneficiar, porque é um trabalho que eu tô fazendo. Ninguém trabalha de graça. Sim. Então eu falei assim. Eu vou fazer isso e isso que me ajudou a me levantar, ajudou a levantar ele, querendo ou não, porque ele veio da periferia. Os moleques mesmo que, que é lá da, da região dele, ou tá morto ou tá preso. Entendeu? E ele saiu da, do caminho errado através da internet. Graças a Deus, né? Graças a Deus, entendeu? E aí eu falei, caramba, a gente tá sendo mal visto, mano. Mas vambora. Vambora. O que tiver que ser, vai ser. Aí já saí da delegacia. Eu fiquei uma. Fiquei um, fiquei um dia lá na delegacia. Prestando depoimento, não estava preso. E muita gente. Achando passou... que foi preso. O buzeira tudo. foi preso, Buzeira é criminoso, Buzeira <laughs> faz deram. coisa errada. E eu falei, caramba, mano, tudo isso pra mim. Eu falei, Deus, não tô entendendo, né, mano? Porque é muita informação. Aí a mulher. Você vê, você acha que as pessoas de reportagem tá ao seu favor? Que chega uma mulher igual você aqui, ó, que uhum. tava fazendo pergunta, né? Oi, o que, que você fazia antes e tal? Ela fazia, trabalhava no aeroporto e tal. Mas ela só posta só o que convém para ela. Porque no, na hora de ela. Sensacionalismo é, também, né? Eles na hora de ela isso. postar lá, ela falou que, que o Camaro é, tinha acabado de sair do leilão. O Camaro tava na oficina arrumando, tava sendo pintado. Ela falou: ó, esse Camaro aqui tava, acabou de sair do leilão, e ele ia arrumar, ia é, subfaturar ele ia ganhar cinco vezes ou quatro vezes o valor dele. Tipo, falou... Eu nem falei isso pra ela. Falei, caramba, mano. Ela tá inventando história, essa mulher aí. Sim. Porque eu não falei isso pra ela. Tipo, o... o Camaro tava sendo pintado. O Camaro não tinha saído do... do leilão. Onde que ela inventou essa história? Então, muita gente faz isso pra... pra Por mídia, a né? Por mídia. Aí... No final futuro. deu tudo certo, né? Graças a no Deus. No final deu tudo certo. Que nem eu, eu falo. É, muitas coisas que acontecem hoje tá ligado a gente não entende o propósito de Deus e antes de acontecer isso comigo eu falei eu postei um vídeo falando assim que primeiro vem a chuva certo e depois o arco-íris não tem como você alterar a ordem do fator desses dois fatores primeiro vem a chuva você quer ver o arco-íris primeiro vai ter que chover não tem como e se tá difícil para você é porque você tá indo no caminho certo você fala mano tá tudo dando difícil para mim mano Aí você tá indo no caminho certo e eu falei, Deus, tá tudo dando difícil para mim, mano. Tá tudo dando difícil para mim. E mal, imagine... mal eu imaginava que era da vontade de Deus acontecer isso para que eu prosperasse, entendeu? Porque foi através desse dessa rasteira que eu me levantei mais forte. E eu falei ainda, eu falei. Como eu vou... a Fênix, né? Eu falei, eu vou me levantar mais forte. E eu me levantei mais forte. E hoje, tudo que eu conquistei, eu agradeço a Deus. E foi através dele, mano. E aconteceu isso e no automático meu Instagram, no mesmo dia, já bateu um milhão no Stories. Tu, Mas aí, ó, como que bagulho louco. Que até nisso a, as coisas é difícil para mim. Meu Instagram bateu um milhão no Stories. No outro dia ele foi, caiu. Nossa. Perdi meu Instagram. Você acha que foi o quê? Denúncia? Não sei, mano. Né? Tipo, apareceu lá que aí, tipo, tava... não é normal acontecer aquele volume de pessoas, né? Porque Entendi. foi um milhão no meu Stories. Tipo, meu é Insta... muita coisa. Meu Instagram né? não tinha nem um milhão. Bateu um milhão no stories. E aquele volume de pessoas, o Instagram acho que estranhou e caiu um E meu banil, Instagram. né? Foi. Aí eu falei, caramba, mano. Tipo assim, pelo menos aconteceu o bagulho comigo até no Instagram. Eu falei, meu, eu faço divulgação, vou me manter mantendo. Tenho um, eu tenho um Instagram de um milhão. Eu tenho um Instagram batendo um milhão. Aí vai meu, eu perco meu Instagram. Falei, vixe, agora eu não sei o que eu vou fazer, mano. Mas aí começou. Eu postei um réus um falando que eu perdi o Instagram de um milhão e as pessoas começaram a me seguir. Cabrinha, com a força dele, começou a me repostar. O, o, os, os outros caras começaram a me repostar. Até o Nino me repostou e eu tava brigado com o Nino. Olha. Eu tive meus amigos nessa hora, né? É. E, tipo assim, foi através disso, desse negócio, desse ocorrido comigo, o Nino se aproximou de novo. Aham. Uhum porque ele viu o que aconteceu e ele ficou com dó de mim e querendo ou não ajudar ele ele pode tipo hoje ter as coisas que ele tem mas eu fui é, ele é mérito dele não vou tirar o mérito do Lina mas querendo ou não eu eu tive parte no de ter a, eu fiz alguma coisa para ajudar ele entendeu tive parte da história dele então por mais que é, hoje ele tá nisso ele teve o reconhecimento de me ajudar e foi através dele que eu também me levantei porque eu falei mano não, não tenho não sei o que eu vou fazer não sei o que eu vou como que eu vou ganhar dinheiro. Aí ele falou: "Bu, tem um tem um cara ali, mano, que ele ganha dinheiro com, com roleta, mano. Que é o T10?" É. <coughs> ele falou: "Mano, eu, eu eu divulguei, ganhei dinheiro e eu eu joguei e também deu dinheiro, mano. Tá ligado? Vou colocar você para divulgar aí, tá ligado? Mas ele não sabia a proporção que eu ia fazer, tá ligado? Uhum. Porque tipo assim, nem eu sabia. Então foi o Nino que apresentou o T10 para você. Foi o Nino que apresentou o T10. E o T10, ele tinha acabado de. De. O T10, a área dele era de futebol. Nada a ver, né? Não, não tinha nada. Não tinha nada a ver com isso. O T10, ele tinha acabado de criar o produto da roleta. Só que o T10, tipo assim, como ele era um jogador, ele, ele, ele aprende com facilidade. Então ele acabou de, de estrear um produto e eu peguei esse produto. Ele tinha acabado de criar. E eu falei, vou meter macho. Quando. Eu... Quando ele lançou o produto, eu gravei ele jogando, né? Uhum. Que bem na, no, nesse dia, um moleque, tipo, meio que desafiou o T10 no meio da rua. O T10 jogando roleta. E o T10, tipo, fez, jogou na frente dele. No começo ele perdeu. Mas no final ele ganhou muito o T10. Na frente do moleque. O moleque falou assim: se você ganhar, eu te dou até uma. Como que é o nome daquelas garrafas azul lá mesmo? Royal. Royal, te dou uma Royal e uma Blue. Aí o T10 ganhou e o T10 falou: eu que vou te dar a Royal e a Blue. Aí eu gravei isso e quando eu postei isso, mano, tipo, repercutiu demais, 15 t 10, 15 t 10. Aí no outro dia eu fui apresentei o produto dele para as pessoas, mano, Ixi, estourou de venda, foi sucesso de venda, bateu em primeiro lugar. De hoje em dia vocês são sócios, né? Não, a gente não é sócio, não. Ah, achei que vocês eram sócios. Sou sócio, não. Aí eu só eu só vendo o produto dele, vendo o produto dele e do Igor, que é um... ele é sócio do Igor. Aí o bagulho alavancou demais e eu comecei a aprender a jogar na roleta. Eu comecei, querendo ou não, eu não eu não tava mais fazendo rifa, eu falei assim: vou começar a aprender isso daí. Meti, meti marcha no negócio, aprendi a jogar roleta e hoje muita gente me, me, me olha e se identifica com a roleta. Eu fiz disso daí um, um dom. Eu falei: mano, vou aprender. Através do esforço, eu falei: caramba. Aprendi a jogar. Mas essa a roleta gente... é só o jogo ou vocês vendem de curso também? De como operar na roleta e tudo isso? É, a gente vende o curso, certo? Eu, vendo, eu sou afiliado a eles. Sim. Eu vendo o curso e jogo na roleta. Todo dia eu gravo, eu gravo jogando, mostrando pra eles como, é, como que funciona. Tem alguém jogando aí? Está jogando ali, os Lógico, moleque. Faz uma então, já que você é um Você tá com 72 de saldo? Eu com. 150. 150 filho. Aí, mano. Aí, querendo ou não, eu comecei a pegar gosto. Eu vi a roleta, mano. Eu falei, mano, eu vou fazer dinheiro, porque eu tava duro. Uhum. Falei, eu vou fazer dinheiro, mano. Eu ficava internado no negócio. <laughs> eu lembro a primeira vez que eu ganhei dinheiro na roleta. Eu tava lá no, no Mirante, lá em Guarujá. E eu tava aprendendo a jogar. O T10 me ensinou, o Wiggle me ensinou. Que, tipo assim, os caras compram o curso, mas eu aprendi com eles presencialmente, né? Entendi. E eu falei, mano, ele joga dessa forma, buzeira. Joga dessa forma. Falei, sério, mano, você joga dessa forma? Então, beleza, vou vamos, vamos jogar dessa forma também. Comecei a meter marcha. Aí eu bati 5, bati 10. Aí do 10 eu caí pra 8. Aí do 8 eu cheguei de novo, nos... de novo. Aí fui pra 10 de novo. Aí fui pra 13, 15. Aí eu falei, caramba, fiz 25 mil, mano. Aí, eu, a primeira vez que eu, que, eu, que eu me lembro, eu fiz 25 mil. É bastante, né? Falei, cara, eu fiz 25 <laughs> mil na roleta, mano. Falei, esse jogo é, é de verdade mesmo. Solicitei o saque, o saque caiu no outro dia. Falei, nossa, que da hora o bagulho, dá pra ganhar dinheiro, mano. Falei, o quê, mano? Eu vou aprender a jogar nisso aqui, mano. E fui querendo aprender <laughs> a jogar nisso aqui. Falei, nossa, mano. Agora já era, agora eu aprendi. <laughs> e me dediquei. É todo dia você joga? Todo dia. Eu comprei um computador enorme só para jogar isso aqui, só para jogar rolê. Eu tenho um, tenho um computador que eu paguei 13 mil, que é desse tamanho uhum. a tela, tela curva assim. Nossa, aquele computador ali é o melhor. Porque você vê o jogo bem, bem de perto, sabe? Eu falei, nossa, isso aqui é o melhor computador. Comecei a meter marcha aprendi outros jogos, tipo dado, carta. Tem vários jogos da. É uma plataforma, o, plataforma. né? Plataforma. E o Cassino bem que poderia ser liberado no Brasil, que seria da hora. Tipo, ter o cassino físico. Que eu fui em vários países. E lá, tá super liberado. Só lá aqui, é liberado, né? Que você, não... pode, você pode jogar no físico. Aqui você só pode jogar online. Uhum. Tipo, é ruim, né? Sim. Porque se você presenciar mesmo a roleta de perto, assim, você fala: nossa, que bagulho da hora. Tem gente que ganha muito na roleta. Eu já vi os caras ganhando tanto na roleta. Mas tem alguma dica, assim, para dar pro pessoal? Pra aprender a ganhar na roleta? Mano, a roleta tem muita estratégia. Ela não é. Tem aqueles é um... grupos, né, também? Ela né? é complexa, entendeu? Tipo, não, não adianta eu passar estratégia, existe várias tem, tem cara que trabalha só focando alto e baixo tem cara que trabalha só nas dúzias tem cara que trabalha só nas, nas colunas nos países que eu fui a maioria das pessoas gosta de jogar só em número a maioria de roleta física, os cara só, eu só vejo os caras jogando só em número porque é, do lado de fora, que é as dúzias e as colunas você tem que investir mais então os caras evitam investir mais e foca só nos números então, tem várias estratégias a roleta. A roleta ela é complexa. Tipo, não é... Você não consegue aprender ela do dia para a noite. Então, se você achar que é fácil... Então, é e... melhor fazer o curso, né? Para aprender melhor, é, né? É, tem que fazer o curso. É melhor já comprar o curso e aprender. Tem que comprar o curso e estudar. E não só comprar o curso, não. Não adianta você comprar o curso e não se dedicar. Você vai colocar seu dinheiro Tem que, que estudar, né? É. Dá para ganhar dinheiro, mas também a roleta não é brincadeira. É Estrela como... Bet, não é o seu? Não. O curso? É. O curso é BotWin e tem o Bot Million. A Estrela Bet são plataformas que você joga. Tem a Blaze, tem Estrela Bet, tem Esporte da Sorte, tem Mano, tem um monte Pixbet, tem muita plataforma. Eu jogo em todas. Ganho em todas. É, a maioria das vezes, né? Você joga também, Cabrinho? Não, nem jogo. Melhor nem ficar não. com a moto, né? É, melhor só divulgar o link só. É. só jogar às é. vezes mostrar como é que funciona ele não jogando. vive eu vivo no negócio entendeu sim Cabrinha, tipo assim ele fez um bagulho e ele já era fez um agora eu não eu vivo eu jogo eu tenho um computador para jogar entendeu ele eu já vivo gosta do de eu não no negócio você nunca pensou em dar curso assim workshop para as pessoas aprender a a jogar in... a jogar a investir eu já... nunca pensei não falar muita que... gente dá curso né hoje em dia né eu tipo... poderia passar umas estratégias que eu uso que me ajuda pra caramba. Que ajudam bastante gente. Vai ter que fazer um curso, acho que tem que elaborar esse curso aí pra É, tem poder... que pensar, né? Uma maneira, é... de elaborar tipo um curso, um workshop. É, porque a forma que eu jogo tem várias, várias estratégias, né? Tipo, não adianta eu postar no, no Stories, que eu vou ficar o dia todo explicando. Isso é influencia mesmo. muita gente, né? Então as pessoas têm que aprender, né? Entendeu? Eu penso Sim. assim. isso é legal. Ia ser legal. Vou fazer uma brincadeira agora com vocês, que é o like e dislike. Deve aparecer o nome do artista. Vocês falam se é o like ou o dislike, tá? Certo. <laughs> Fechou. Isso aqui? MC Pipoquinha. <laughs> A cara dele. <laughs> Pipoquinha? Ela foi no... no aniversário da minha filha. Foi? É. Foi. Um like, sim. A cara dele. Já pegou? Não, você é louco. Não. Ah, mas... livre. Vamos <laughs> dar um like, tá suave. Próximo. Cabrinha, pô, né? Faz alemão. É faz alemão. É é alemão. Ele é, ele é ele. engraçado, né? Ele é. Like, like. São amigos? É o é like, faz alemão, é meu, a fita. Conheço ele. Da Sim. hora. É uma fita. Todo mundo se conhece, né? Nesse é, meio... no ramo. Gente boa. Próximo. Deolane Bezerra. É, é. <laughs> o filho dela é amigo nosso. Né? É, no é lá assurando lá. eles. O Giliard, o Kaique. Eles estavam é. lá naquela festa, né? Giliardi, não foi? Com a Dayana né? Nessa festa aí? É. Não, tava. naquela festa lá do Rio. Tava, o Giliarde. É. O Kaique não tava, não, né? Caíque tava, não, acho. Você viu o Kaique lá? Não, não vi não, vi o Giliard. Giliard, Giliard pulou lá Não, lacinha, Giliard, viu? nossa, o Giliard tá <laughs> em todos os lugares, filho. Tá, tá nos bailes tá, tá na com tá o Cabrinha. Tá, todo lugar. tá tudo que é canto. A é Dolano tá na fazenda? Vocês entrariam se tivesse uma oportunidade? Nossa, eu entraria. Ah, eu... Entraria? Você entraria? Eu entraria. Ia me tá, hein? Eu entraria. Porra. Mas eu acho que nem por dinheiro, porque hoje nós faz dinheiro. Não, eu já... É que a Deolane não, entrava... não fica por dinheiro também, eu, não, né? Eu, eu entrava é. pra tudo mundo. Ah, não, eu a Deolane mesmo falou, de mas de hoje que nós, nós faz é né, surreal. Mas a Zalena não precisa de fazenda, não. Mas você iria, sim? Acho que eu iria. Eu iria também. Fazer dinheiro de lá de dentro. Ah, é. Fazer um <laughs> dinheirinho também de lá. É aquela coisa, né? Você pode se dar muito bem, como pode, pode não se dar. pode dar mal. É. Acho que também é um fator... Pode ser um Vai da pessoa, ruim. né? Próximo. Toguro. Toguro. <risos> projetinho. <risos> Toguro. Ê, filho. Ele nunca convidou vocês para fazer um projetinho lá na mansão? Já convidou, já. Não foram? <laughs> Ele já me deu só o um projetinho, feras. Ele falou, falou não, vou ter que dar um salve no buzinho aqui. É, ele já deu um salve no Cabrinha também. Você não quis ir? Ah, que eu não quis ir. não. Cabrieta. Esse negócio é a moto, né? É. Ele tem umas motos também. Tem, é. a Hornet, que ele se enrola, né? <laughs> só era a Hornet, fellas. Realizei a Hornet. Ah! <laughs> GP. é parceiro. Gente Bom, boa demais, tá né? meu set. Eu Tô, vi. Um like tem nem como. tem como gostar do GP, rompia, né? Do ele toque é muito do é, tem muita gente sei boa você também. Ele já tá querendo comigo. Não, o GP é Mike. monstro. E ele é muito talentoso. Cara, mano, ele elabora no meu set. surreal mano. Ele canetou o seu set? Ele não caneta, não. É ao vivo. Tempo real. Tempo real. Tempo real, Tempo real. Tempo real. microfone batida. Batida um micão. Ele é brabo. E como pessoa também, né? Ele é muito gente boa, né? Faz boa. amizade muito boa. Tava fácil. lá no Rio, ele. É. É todo mundo, de repente, brotou lá. Todo mundo tava no Rio, mano. Você é louco. Eu que não fui. Só você que não foi. Chamei você, você não quis? Não, eu não quis. Queria... Você não gosta muito de viajar? Hã? Você não gosta muito de viajar? não eu gosto, mas eu tinha minhas responsas aqui também. Eu tinha Entendi. que fazer várias coisas. Próximo. Nino Abravanel. Nino, as Nino? é parceiro. Vou dar like pro Nina não. Eu já tem muito like. Sem like, tem like, like dou, sem dou like. like. Sem like. Nino, sem like é meu parceiro. Mentira, cara. Like, like. Que pena, ele você não quis vir, né? Não me respondeu. É. O Nino é polêmico, né? É polêmico, é polêmico né? É polêmico. Acho que é por isso que ele não quis vir, fugir das polêmicas, né? Não, o Nino tem umas brisas doidas. Ele tem umas brisas doidas. É like. Umas brisas doidas como, assim? Não, ele, ele é doidinho, ele. ele. é igual o Cabrinha também. Sim. Esses moleques não ligam pra nada. Ele não, ele é mais consciente. O Cabrinha é bem mais doido. é doido. É doido. Tem mais um? A Nina é parceiro. Alvin. Alvin também. Já falou bem de mim já. Já, já, já trobei já ele várias vezes, mano. Gente boa, ele veio aqui. Acho que eu não vou dar dislike pra ninguém, não. Eu não gosto de fazer isso, não. É. Vocês são de boa, também não né? Não, gosto de fazer é. isso, não. Vai se não for com a cara do dislike. É. Próximo, acabou? Ah. É, vocês não tem, polêmica. Coutinho. Ah, ele veio é aqui o também, o Coutinho. Coutinho. Doidinho, né? <laughs> tem futuro esse moleque aí, né? Não, ele falou, é o número um, né, do Spotify hoje em dia. É? Coxinha. Porque tem música em quase todo não. mundo, né? Não consigo, mas... É número um, eles... Você nunca pensou, assim, empresariar MC também, agora que você... Que é o Miguelzinho, mas eu tô, mano... Ó o oh, Fejuca. Ultimamente eu tô trampando pra caramba, não tô dando atenção nem pra mim, mano. É muito difícil, né? Porra, mas eu vou começar a meter marcha. Tem um Fejuca também. <laughs> cara dele. Fejuca também. O NZ, ó. Tem oh, bastante. É Até um pecinho, acho que isso se dá bem com o funk. O pecinho cantava várias funk. Tipo, o Eu não sou Jojo, Jojo. o Jojo, fala um pouquinho do Jojo. Jojo, Nunca bom. pensaram também? Tem uma casa de conteúdo assim? Também, né? Seria uma boa. Mas a gente não. Nunca... Porque lá não é uma casa de conteúdo, né? Aquela que foi a festa. Esses bagulho de YouTube, a gente não se dá bem de gravar. Nós grava só já era. Eu não gravo nem direito, imagina se fosse pro YouTube gravar toda hora. Cacanço lá assim, de lado assim, ó. Tinha que ter um câmera. câmera, né? O calma já era. É porque eu acho que os caras que gravam vídeo pro YouTube, os caras, tipo. É, o Toguro grava o dia inteiro, né? Acho que não vive também, porque os caras ficam só. Não vive, É só nisso todo dia, tá ligado? Mas com outras paradas, então acho que não tem necessidade de ficar gravando vídeo. É, seria bom a gente arrumar uma equipe pra gravar nós. E naquela assim, na viagem que nós fosse, já era. É, tipo Principalmente... um reality, né? Um negócio assim, né? Nós viajamos já a vários países também. É. Seria mais... é da hora as pessoas gravar nós, porque nós mesmo gravar é difícil, viu, mano? E qual recado vocês dariam assim pra molecada que se inspire em você? Principalmente você, né? Tem vários negócios, um puta empreendedor. Ah... Você é louco? Da, da moda do Tromba os meninos né, tem uns. É. Fala a menininha que foi em casa, na porta de casa fez o chorando, mano. Lá pra me chorar e me abraçando. Eu fiquei sem entender nada, assim. Eu fiquei, eu abracei ela, falei, mano. Abracei ela, eu tirei uma foto com ela, velho. Uma Beleza, loucura, né? né? Uma loucura. Como você lida assim, com a Sérgio? Ah... Nem sei, mano. Às vezes o cara eu fico pensando, o cara, é logo eu, mano. <laughs> é. Esse pessoal já vem com o É coxa. um bagulho surreal, que a gente começou a ter essa experiência agora, né? E não é fácil lidar com a fama. Às vezes muita gente almeja, almeja a fama, tá ligado? Mas um pouquinho que a gente tem, um pouquinho que algumas pessoas ganham fama, já sobe pra cabeça, né? Sim. Começa a destratar as pessoas, não tratar bem. E outros se perdem, uns ficam doidos. Você vê que tem uns caras aí que ficam doidos. Você fala que o cara, o cara é meio cismado. Entendeu? Porque acho que só Deus nasceu pra ser adorado, entendeu? E tem gente que não, não sabe lidar com isso. Acho que a base é familiar também, né? É. Os moleque novo também assim, eles têm que ser forte, porque, tipo assim às vezes você quer ter um momento íntimo quer ficar de boa, quer ficar tranquilo, que nem onde que eu morava lá, nossa mano toda hora alguém chamando foi por isso que você mudou? quando você também vai pra outra eu... puta quebrada assim você vai pra outro lugar, esse dia eu fui lá na loja do parceiro, sai louco, okay. nunca vi a loja dele assim lá no Vila Clara mas o problema não é as pessoas aí, tá ligado? é algumas pessoas que é inconveniente ah, que vem. E a mesma tá ligado, coisa, se morava assim, lá, eu moro falta lá. Falta de respeito, né? Você é louco, não sabe tá lá, os caras... Respeitar. Claro, pau, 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 no portão. À noite, 11 horas da noite, meia-noite, os meninos vão lá. E aí, cabrinha? Quero pular na piscina. Os é louco, ficam... Do nada. É, do nada. Duas horas, três Pode horas ser horas qualquer manhã, hora. Você dormindo assim, ó. Tocando campainha. Bate no portão. Que tipo, tem moleque que... Tem pessoas que gostam de nós e tem pessoas que querem chamar a atenção, não sei pra quê. E querendo ou não, é um bagulho que, tipo, você fica se estressando com isso. Você não tem mais privacidade de uma pessoa normal. Sim. Você tá lá, do nada, bate. Aí isso daí acaba, tipo, você, você acaba ficando um pouquinho... Aí as pessoas acham que você tá chato, né? Mas ela não vê o outro lado seu. Mas já aconteceu de algum fã, assim, surtar uma loucura, assim? Oxe, é vários. É? Tem, tem fã que é a mesma fita, tem fã que não. É não. É, tem uns fãs que já gera, que já engega. Já falta respeito, já né? falta com é, respeito. Ainda já. nem fã, né? Eu acho. Que Bate, é. sai correndo, fica dando uns Sério? gritão, fica dando as bicas, sai correndo. Você é louco? Quando eu morava lá. Eu já peguei vários tipo, menores saindo já correndo. Eu recém nascida mano. Em casa, chegou um moleque, tipo, acho que duas horas da manhã, chamando de Sem giro, noção, mano, né? no, no portão. Aí eu saí, ele saiu com a moto. Familhão. Um, um mano, tipo, o cara não gosta muito de mim pra ele fazer essa parada. Quem gosta não, não faz, faz isso, na... né? Chamando de giro, tipo, oh, tem que ter limite, tem que entender, mano, do nosso lado. Mas tem muita gente que vai achar nós como desumilde. É, a Falar, nossa, fui lá no buzeiro. Eu trato as pessoas com muita humildade. É, entendeu? você é bem humilde mesmo. Tipo assim, mas tem gente que confunde. Tem gente que confunde. Exagera, né? Nós lá, nós lá na praia lá, o um moleque. Tipo, chegou uns moleque para tirar foto, tirando foto com todo mundo. Aí o um moleque chegou em mim e falou. E aí, parceiro? Vai dar dá um dinheiro aí pra nós, aí, parceiro? Aí, tipo, a forma que ele se tratou comigo, eu poderia. Eu tinha dinheiro pra poder ajudar ele, tá ligado? Mas ele meio que, tipo, me tirou como um boizão, querendo me, tipo. me esculachar assim, Sim. pedindo dinheiro. Falei, não tenho dinheiro não, irmão. Não tenho dinheiro não. Você não tem dinheiro, né? Falei, não tenho dinheiro não. Mesmo se eu tivesse, eu não ia te dar não, pela forma que você falou comigo, entendeu? Tem uns caras que confundem tem uns cara que vê nós assim e tipo querendo ou não nós não vivemos só de, de internet nós sabe falar nós sabe conversar e se tratar nós com ignorância não vai tratar com ignorância se tratar nós com respeito não vai tratar com respeito sim tem uns cara que faz uns bagulho que só Deus mano é, é, é complicado louco. né é, só quem vive né esse ramo sabe como que é e tem uma filha né que é a coisa mais é, linda Valentina né? um beijo tá... Valentina Tá quantos aninhos ela? Rila ali também, senão ela vai brigar comigo depois. Maravilhosa ela. É, ela, mano, ela é engraçada, a Valentina. Ela é muito esperta. Mano. Tá quantos anos? Dois anos. Nossa, parece que é maior, né? Vai fazer dois anos, perdão, senão eu errei aí. Grande. A Rira vai. A onça. <laughs> vai fazer dois. Você pensa em ter mais, mais <laughs> filhos? Penso. Uhum. Casalzinho, né? Eu queria ter quatro filhos. Bastante, hein? É. Você é louco? Alguém vai da hora ter filho, né? Eu tava conversando com ela lá na sua festa. Porque Daí ela é falou da hora que são casados há muito tempo. Nossa, Nossa, você foi o primeiro namorado dela até do... hoje. Tipo assim, ele, assim, novão, se ele fizer um filho, vai ser da hora. Com esse olho, já pensou? Esse olho verde, Imagina, né? Imagina, novão, ele tem um ah, filhinho. Ah, mas tem já. que ser com a top, né? Ah, tem que ser com a top. Tem que ser com a top, <laughs> pegar essas sem futuros aí. Essas sem futuros. Você tá traumatizado, cabrinha Hã? Você tá traumatizado com as mulheres? Não. É porque eu sou assim, mano. É, sem Perguntaram aqui se você não vai se apaixonar nunca. Não. Sem Não? Coração. Não, sem coração. Você é frio? Sou frio. Que signo, é? Sou aquário. Ixi! Aquário Sim. é desapegado. É. É o signo sem mais desa vítima, desapegado de dó. todos. Sem dó da vítima. Sem dó da vítima. Sem dó. <laughs> você nunca se apaixonou? <laughs> Não. Não? Gente, coração de pedra, então. Coração de pedra. Sem, sem coração, ele é sem coração. Eu sou sem coração. É. Já teve alguma menina que ficou apaixonada por você, assim, que já fez sofrer? Ah. <laughs> Acho que várias por aí. Olha! É. A pedra quebrada lá pra onde que nós vive, pra onde que nós anda. É bolete. Sua paixão por moto, todo mundo sabe. E carro, é. assim, qual que você gosta? Ah, carro, comecei a gostar depois que eu comprei o primeiro carro, a Evoque. Qual que foi? A Evoque. Evoque. O primeiro carro dele foi a Evoque. O primeiro Top, carro hein? foi a Evoque, <laughs> com 15 anos. Olha, meu primeiro lá, carro. Um uhum, 96. Nossa, meu primeiro carro. Aí eu já, Caramba, já comecei a com gostar de carro. como que os moleques vão pra escola? Não é? Com 15 anos de Evoque pra ir pra escola, ó. De Evoque, né? De Evoque. Ah. Né? De Evoque de 1.200. Eu ia querer. 1.200, eu nossa, era louco se pra você ter. Com a idade deles. Com o dinheiro deles, nossa, ia pra escola roncar. Não, pra escola era roncaria, né? Pensa Imagina. pra lá na porta de motão, de carro, é As novinhas já. Meu pai tinha um cigarro. Tinha uma vontade de ir com cigarro do meu pai. Sendo do meu pai pra escola. De carro pra escola? Nossa. Top demais, hein? Boa. E dessas fugas que você teve, qual a mais louca que você lembra, assim, alguma situação? Já teve umas fugas, mas as fugas é rápida. É rápida. Coisa rápida. Coisa rápida. Você nunca Quebrada, sofreu um só beco. Já com meu pai. De moto? É, de moto. Eu tenho que dar um zoado. Não consigo Sério. levantar meu pai pra cima. Sério? Tinha três anos. Três anos? Três anos. Ah, pensei que foi recente, faz tempo, então. Não. Faz tempo já. E da sua família, assim, só você que gosta de moto. Seu pai, sua mãe? Como é só que é, eu, seus eu, irmãos? Só, só eu. Mas vou comprar uma motinha pro meu irmão. Seus pais ficam com medo de você? Minha avó fica surtada. Fica? Minha mãe já nem tanto, mas minha avó fica. Coitada da vozinha. Tem uma dele. situação, né, que você passou na televisão, né? Com o menino na garupa é. e tudo, né? Foi louco. Como que foi? Ah, passou lá. Eu, aqui, ó. A criança. Ele tava junto? É. Tudo é ele, né? Tudo é ele. <laughs> Tudo é ele que tal. Tá, uma cara ó, de bonzinho, eu estourei, né? Eu, ó, eu estourei nas mídias com ele, que ele tava na garupa. Uhum. Fui várias vezes, várias feitas com ele. Agora vai chegar do, do pecinha, deixa a Do pecinho, a repensa. É cara de bonzinho, né? É, bonzinho? cara de bonzinho. É, cara, é, cara. Só a carinha. É, cara. Só a cara, mano. Aí chega a sair daqui de perto de vocês e ele tá com vergonha. E aqui em São Paulo, não tem nenhum lugar de fazer grau, assim? Específico? Tem lá no. Tem um o Rodograu, tem um evento também, o Tardezinho agora. É. Tem um evento? Tem um evento que é nosso. É. Quanto que vai ser? Agora não, não tem mente, não, mas foi o último agora. O evento agora é meu, do Nino, do Cabrinha do Príncipe. Eu ponho... O evento é meu do Cabrinha, do Nino e do Príncipe. Uhum. A gente dividiu, entrou como sócio agora. Os moleque é meu sócio. O Nino e o Cabinho é meu fiote. Ah, mas é. É. Qualquer um pode ir nesses eventos? Qualquer um. Qualquer Só que um lá. Pagando qualquer 50 reais um pra entrar. Uhum. É. 30 reais já era. É. Mas tomou um golpe ainda. O cara hackeou o nosso Instagram lá da tardezinha. Sério? Deu golpe numa parte de gente. Um monte de gente comprou ingresso falso. Acabou. Nós deixou entrar, né? Eu não sei. Nossa. Hum. Vive então esses negócios de golpe, né? Quê? Vocês dois já perderam, né? O Instagram, você também, né? Já perdi, já recuperei agora, esses tempos. Por que perdeu? Denúncia? Denúncia. Uhum. É, vários caras na maldade denunciando. Posso uma foto, os caras denunciam. O povo não aceita, né? O sucesso. Sim. Ninguém aceita, né? Só quem aceita. Tem, tem gente que gosta, não vou, vou generalizar, não. Tem gente que vai gostar de você. Mas é igual os racionais fala. cada 10, sempre vai ter uns na maldade. Tem como. Qual é o maior sonho de vocês hoje? Meu sonho? Mano, eu acho que eu já realizei quase todos. Acho que eu já realizei quase todos. Já realizou? Todos. É. Tem um cara realizado, né? É, e... eu já realizei, já comprei minha casa, minha munição. Ah, já comprei uma casinha pra minha mãe também, já agora fiquei suave. É. Agora já tô suave. Como você se sente? Tão novinho assim, com tanta responsabilidades, já com essa vida de adulto, ah. ajudando sua família e tudo? Foi do, foi do nada, assim, pra ajudar os pessoal. Já tirei minha mãe de lá de onde que nós morávamos, já era. Aí já, já fica suave. Casinha Graças top. Graças a Deus, né? Entendeu? Nossa, querendo não, é... bagulho é louco, né? Pra eles, né? bagulho é louco. Não tinha nada. Eu não, tinha não tinha nada, nada, na, nada na favela. Não, eu, qualquer coisa já, é, já tá de bom tamanho. Não tinha dinheiro. Não tinha nada mesmo? Chegou a passar nada. perrengue, assim? Só perrengue. Baguei era louco. Não, se... boxe. Era mal luta. Eu falava, Bri, vamos lá gravar uns vídeos na uhum. sua casa, velho. Ele tinha vergonha. Sério? Ela não vai gravar, não. Você é um pouco tímido ainda, né? Mais ou menos. <laughs> aí ele não queria gravar, não, porque, tipo, a, casa, a casinha que ele morava lá não era da hora. No meio da, da favela já. Ele tinha vergonha. Falei, viado, você tem que ter vergonha, não, mano. Vambora, filho. Pra cima, né? Mas aí vai... pra cima e agora já era, Hells. Agora é Hells. Agora eu moro sozinho e minha mãe mora sozinha. É. Você lembra o que você fez com o primeiro dinheiro que você ganhou? Ixi, com o primeiro dinheiro eu saí comprando moto. <laughs> primeiro dinheiro. Um carro. Não, seu primeiro dinheiro você foi fazer compra. Viu? É, com o meu primeiro compra. dinheiro eu fui fazer compra é, pra, pra casa. Mãe. Que ali foi meu dinheiro que eu não é? Né? Já fui fazer uma compra, né? Uma Aí depois comecei a ganhar mais não. dinheiro, já comprei uma moto. Já comprei o carro, já. Fui gastando mais dinheiro, ah, eu fui ajustando dinheiro já comprei, já alguma casa. Mãe. Ah, e você, você lembra? Meu primeiro dinheiro? Não podia falar, né? Que tinha que ser o um marketing primeiro, né? É. é você falar, Não né? era pra eu falar. era pra me falar. O quê? O marketing? Ele é, nem postou é, que ainda. Que eu nem tá postei ainda já tô falando. Ah, vai, vai, vai ser né? ainda. Vamos é, lá, então. Tipo, mas eu acho que tipo, você fala coisa grande? Sim. Que eu, tipo, eu comprei uns bagulho antes, né? Comprando um palhinho. Um Vector querendo ou não já foi umas conquista para mim. Sim. Mais grande mesmo foi minha casa. Ali foi a... Foi o top. Falei, já era. Realizei que querendo ou não. Eu achei que seria muito difícil eu comprar uma casa dessa. Porque até mesmo meu pai falava para mim, você tem que juntar dinheiro, mano. Comprar casa não é fácil. Sim. É, não é fácil. E aí eu fui, fui financiar uma casa no banco, não aprovou financiamento ca... um apartamento de 500 mil pediu um limite lá pro banco aí só aprovou 200 mil aí os outros a... outro, outro valor que eu tinha que arrumar de outra forma, não tinha dinheiro eu falei, mano, caramba, acho que vai ser mal difícil eu ter uma casa um dia, né quando eu menos esperei aconteceu um... uma casona tipo, e já coloquei vários bagulho na casa, tô reformando ela mas eu, tipo, já, mano, já adiantei muita coisa na minha vida. Porque comprar uma casa é mal difícil. É difícil mesmo? Porra, tipo, comprar um carro é fácil. Você vai lá, financia agora a casa. A maioria das pessoas que tem casa, tem, tem gente que tem 40 anos e tá pagando a casa. Verdade? É. Financia em 300 vezes. É 400 louco. vezes, é? Né? É isso. E vai pagando prestação, né? 400 vezes é né, a maioria, né? É, e eu falei, caramba, não tem o que, não tem o que reclamar. Eu tenho outros bagulhos, né? Mas, tipo, que eu fico bastante feliz é a casa, porque querendo ou não, eu adiantei bastante. E não é uma casa pequena, não, é uma casa grande, hein? Só é longe, Nação, né? É de rico, né? De rico. É de rico, né? Do isionário. Qual recado você daria pro molecada, assim? Quer seguir seus passos? O recado, mano, é a persistência. Sim. A persistência leva à perfeição e te leva pro caminho onde você tá almejando. Persista, insista que só hora vai chegar, esse é o esse é o recado, entendeu? e que nem eu falei, tá difícil? continue porque uma hora acontece, né? uma hora vai acontecer, e se tá difícil você tá indo no caminho certo o ruim você tem que estranhar quando não tiver difícil entendeu? quando não tiver difícil você estranha que aí é o bagulho tá quando tudo tá dando difícil você fala mano, é, tá indo pro caminho certo para pra, pra você chegar no seu objetivo tem algum spoiler, assim, de novidades, assim, que você vai fazer? Alguma coisa? De novidade? É. Ah, de algum novidade. projeto? De algum projeto? Esse ano eu quero comprar um outro carro pra mim aí, mas. Vou deixar no spoiler, então. Né? Só no spoiler, né? É. Vai chegar uma nave, mãe aí. Você gosta de carro? Casa. Eu gosto de carro. Casa-carro. Quem não gosta, né? Quem não gosta. Não. Homem gosta mais, eu acho, do que mulher. De carro, você é... fala? É, né? Sim. Sim. Vocês gostam de o quê, mulher? Ah, a gente gosta de bolsa, sapato. A gente gosta de comprar coisas, né? Ah, não. O homem gosta de carro, Sim. moto. Eu gosto homem de moto. Gosta... o homem gosta de estátua, né? Ninguém gosta de ser co-adjuvante de ninguém, né? Todo mundo quer ter uma nave, uma casa. A ostentação, né? É, a ostentação que manda. Quem tem mais. Aquela folgadinha de mesmo. leves. É, chora agora, ri depois. Tá com frio? Eu chorou. Só assim mesmo ficou esquenta na mão. <laughs> eu adorei a entrevista, deu uma hora e quarenta já. Acho que eu finalizava. Não era? Nossa, deu essa entrevista em uma hora não e elos? Uhum. Mas você tá contando desde quando a gente se atrasou? Não, não, desde que a gente sentou aqui. Caramba, então rendeu essa entrevista, hein? <laughs> é seis horas já. Rendeu, hein? Rendeu, filho. Mas é isso daí. Chora agora e depois. adorei Até Jesus chorou vou momento no Brasil. Nada. Obrigada, é viu? Um forte abraço. Vambora. Gente, acabou mais um no VAPO até semana que vem. Espero que vocês tenham gostado bastante, viu? Um beijo. Fui. embora Caramba, uma.